Esse podcast é patrocinado por Energia Seguros. E aí, pronto para viajar? Inclua tranquilidade e segurança, contratando um seguro viagem no site www.goenergia.ca. Saudações, humanos, e sejam bem-vindos ao Canadá Agora, o seu podcast sobre política, economia e cotidiano sobre o Canadá, que fala das coisas da maneira que você quer ouvir. Eu sou o Massaro Roche e novamente tenho ele aqui do meu lado, o homem a lenda e o futuro cunhado da Rainha Elizabeth. Seu PS, seja bem-vindo de volta. Então, cara, essa parte aí não vai funcionar porque eu não sou monarquista e também eu acho que eu não tenho sangue azul. Meu sangue vem lá dos lados da África mesmo, da galera, foi direto para o Brasil. Então, mas tudo bem, valeu o elogio aí, mas não, obrigado. Rainha, tô fora. Eu moro no Quebec, né? Não pode mudar. Mas como que vamos? Como assim não é azul? Você tá falando do berço da humanidade, rapaz. Se o seu sangue não for exemplo do resto do planeta, eu não sei o que é. Mas isso aí tem que fazer primeiro o pessoal acreditar nessa, que isso é história, né? Mas muita gente vive nas teorias aí, mas enfim. O importante é que a Terra é redonda. Então sejam bem-vindos ao programa de número 17 do Canadá Agora. Estou eu e Fé de volta aqui trazendo para você notícias do país, curiosidades, fatos históricos e discussões pertinentes a quem vive nesse grande norte gelado. Antes de pular para o programa, como sempre, a gente vai dar o feedback do último programa. Antes de pular do programa, a gente fala do próprio programa. Estou muito bem repetitivo hoje. Nice. Começando pelas mensaginhas, nós recebemos mensagens dos nossos ouvintes. Sempre um prazer. A primeira vem do seu professor Gustavo Filiberto Valente. Ele comentou dizendo: parabenizo o PE pela cobertura da Lei 96. Bem completa e ampla. Eu conheci o conteúdo da lei e seus impactos nos CEGEPs, mas não sabia dos dados estatísticos sobre o uso do francês que contextualiza a lei. Olha aí para você, seu pé. Felisberto, tamo junto. Valeu, professor. E o mais interessante de tudo isso é que eu vejo, principalmente no Twitter, muita gente, principalmente aqui no Quebec, falando, porque aqui tem dos dois lados. E os defensores da lei, eles se apegaram ao lado do Quebec, mas essa lei, ela dá muito mais poderes que as pessoas não têm nem noção, que ela viola muito mais direitos que as pessoas não têm nem noção, mas assim, enfim, vamos ver o que vai dar esse projeto de lei aí, mas valeu, Felisberto, se tiver mais dúvidas aí que a gente possa estar esclarecendo, vamos que vamos, manda para nós aí. Falando nisso, Gustavo tava lá na passeata do CEGEP no último sábado. Eu ia, cara, eu só não fui porque eu tinha um campeonato do banco de hóquei e eu já tinha marcado com os caras, mas eu ia também, eu ia. Ô, Felisberto, valeu. Boa presença. Perderam essa, hein? Mas não vai faltar protesto. Vamos que vamos. Todo mundo contra a lei. Todo mundo contra a lei. Indo em frente, mais uma mensagem veio do Riveson, de Nascimento Moura. Ele falou: olá, passando só para deixar o parabéns pelo podcast, sou mais um ouvinte que veio pelo xadrez verbal. Em agosto estou desembarcando em Montreal e vocês têm sido uma grande fonte de informações sobre o Canadá. Olha só, que prazer receber pessoas novas aqui. Vai ter vizinho novo aí, Pé. Opa, Iveson, chegou aqui, já dá um toque, fala: Pé, tô na área, vamos que vamos. É só passar lá em qualquer sede da prefeitura, você fala: onde é que tá o PE? Todo mundo vai saber já. Pode... Onde fica a sede do Partido Conservador do PE? Não é o Partido Conservador do Quebec, é o Partido Conservador do PE, diferente. É o PCPE, você já sabe. É isso aí. Seja bem-vindo, Iveson. E chega aí, dá um grito pra gente tomar uma cerveja. Mais um comentário vem do Marcos Pereira. O Marcos diz: não conhecia a história do Terry Fox. Muito bom. E só gostaria de adicionar uma coisa que o Trudeau fez além da cannabis, que foi tirar a bill dos cidadãos de segunda classe que o Harper criou, mas só. Tá longo, hein? Tá longo essa lista aí de realizações aí do Trudeau, tá longo, mas enfim. Como vocês são mal, o pau do rapaz da Yoga. O Trudeau é gente fina, artista. Isso aí. Comentários sobre o último programa, a gente tem um reply do Gui Chic. Ele falou:
Canadá Agora, um abraço de New Westminster, British Columbia, Metro Vancouver. Gasolina chegou a 229,9, 2 dólares 299 o litro ali na região. Tá duro, hein? Tá duro, hein? Aqui não teve jeito, quebrou a barreira dos dois também. É assim. Aqui já passou dos 2,7. Então, e agora, como esse. De novo, eu não tenho como provar, mas tudo parece que existe um cartel. E claro, agora vai ter o feriado do Patriota, agora, segunda-feira. E eu tenho certeza que mais ou menos na quinta, na sexta-feira, vai ter aquele aumento, assim, todo mundo juntinho, colocando os preços para cima. E quem sabe passaremos também aqui em Quebec da barra dos 2,20. Não sei o que você está falando, esse negócio de cartel não existe. Não existe. No Canadá não existe. Terra é plana. E mais um comentário desse daqui do Twitter. Foi um retweet, na verdade, de um seu. Eu fiz um retweet seu, você falou sobre o Legault. Onde o Legault dizendo que o Quebec não precisa de imigrantes. Tem o áudio do cidadão? Isso aqui eu vou passar para dar um contexto. Foi o Legault na Assembleia Nacional respondendo a pergunta que as pessoas estavam discutindo ali, a oposição estava perguntando como que ele ia fazer com a mão de obra, com a falta de mão de obra que tem aqui. E só para colocar o contexto, o cara é um contador, tem o CPA, o cara foi presidente de empresa da Transat, e olha o que ele falou. E preste bem atenção, segue aí. Ça veut dire quoi, M. le Président? Là, puis je suis certain que l'ancien ministre des Finances est capable d'expliquer ça via l'offre et la demande. Plus il y a d'immigrants, plus ça met de la pression à la baisse sur les salaires. En terminant. Les Québécois ils aiment ça, des salaires élevés. C'est ça. Il fait une relation esdrúxula que quanto mais imigrantes tem, mais existe uma pressão sobre os salários, os quebecos querem os salários altos. Só que a estupidez é tamanha. Digamos que não seja imigrante, qualquer outra pessoa, qualquer outra, mesmo canadenses, ou seja, que se vierem canadenses qualificados de outras províncias para cá, qual que vai ser? Assim, eu não tenho nem palavras para expressar a falta de... Tudo bem, a gente entende que é tudo um jogo político, mas esse é o primeiro ministro do Quebec. Depois que ele chama pelo senta-madeira. Coisa maravilhosa. E em cima desse seu tweet vieram vários comentários de várias pessoas. O primeiro foi da Tuana Mesquita, que é nosso ouvinte faz tempo. Ela disse: enquanto isso, os restaurantes só abrem de quinta a domingo por falta de mão de obra. O setor de hotelaria está totalmente desfalcado, sem gente para trabalhar para receber os turistas do verão. Que delícia, né? Coisa maravilhosa. Outro comentário veio do Vinícius Mota. Ele falou: várias cadeias de restaurantes também fecharam filiais em Montreal por falta de gente. Isso aí, não existe crise. E, por fim, teve um comentário do Marcos Pereira também, ele falando que fala mesmo só para agradar o eleitorado dele, porque o ministro da imigração dele fala que vai trazer mais gente. Semanas atrás estava falando que quer receber os ucranianos e agora vem e dá essa. É um morde-a-sopra ridículo. Me pergunto... quem ele consegue convencer mesmo? Quem que ele consegue convencer? Convencer você, Pé? Claro, é assim, o Legault, ele conseguiu com a coalição Avenir Quebec, porque a coalição Avenir Quebec é uma coalizão. Então, assim, ele pega a gente de todo mundo, soberanistas, direitas. O que antigamente existia dois partidos aqui. O Partido Quebecois, que era mais um partido de esquerda, vamos dizer assim, e o Partido Liberal do Quebec, que era um partido mais de direita de economia. E sempre que o Partido Liberal começava a subir, o Partido Quebecois começava a subir, o que o Partido Liberal fazia? Saía, se eles ganharem, vai ter o referendo, vão separar. Então era só essa luta entre os dois. O Legault, ele era do Partido Quebecois. Então ele sai do Partido Quebecois, ele funda a coalizão Avenir Quebec, ele começa a trazer todo mundo. E ele traz com ele esse nacionalismo dele, que eu falo que é um nacionalismo a geometria variável, que ele acaba tentando agradar essas pessoas. Então, aquela porção de antigas pessoas que eram do Partido Quebecois, que queriam realmente se separar do Quebec, mas viram que isso não vai acontecer nunca, encontram no Legault, que diz que protege o francês, que protege o Quebec, esse nacionalismo dele acima de tudo. Então, ele acabou atraindo muitas pessoas do Partido Quebecois. Do outro lado, essas pessoas que eram do Partido Liberal, que é um partido que ficou mais de 15 anos no poder, mas que teve
uma série de escândalos. Já teve a fatiga natural de muito tempo no poder, as pessoas que não estavam mais vendo essa forte esse lado econômico no Partido Liberal, também foram atraídos para cá. Então essa coalizão que ele criou acabou justamente quebrando o jogo político que tinha entre o Partido Liberal e o Partido Quebecois. E essas pessoas, que esse nacionalismo dele exacerbado que ele acaba pregando, atrai toda essa galera. E esse tipo de frase que ele faz de maneira pensada. Porque não é para agradar o anglófono, porque ele sabe que o anglófono não vai ter foto. A gente vai falar disso mais para frente. Ele não fala para agradar o imigrante. Ele não fala. Ele fala justamente para essa galera que deu aí a maioria para ele aí na última eleição de 2018. Parece que quase não vejo pessoas assim no âmbito político recentemente. Quase não existe gente assim. Quase. Isso aí. Então, se você faça que nem o Marcos, que nem a Tuana, o Vinícius, o Gui e o seu Dr. Gustavo, escreva pra gente. Você pode falar com a gente no Twitter, no Instagram, no Facebook ou no bom e velho e-mail também. Você pode escrever no contato@canadagora.com. Ou você tem qualquer uma dessas redes sociais, procura por Canadá Agora, a gente vai estar lá. É, só tem nós. Então, continuando os recadinhos, lembrando que se você quiser nos apoiar também, dê o seu apoio no nosso Patreon. Você pode entrar lá no www.patreon.com, Patreon se fala Patreon, com N no final, /Canadá Agora. Você pode participar de várias maneiras ali, lembrando que o nosso projeto é um projeto independente, a gente não tem rabo preso com ninguém. E a gente existe graças ao seu suporte. E outra maneira que você pode nos suportar também é compartilhando a palavra, apresentando o Canadá Agora para outras pessoas. Apresente o xadrez verbal para as outras pessoas. Eu falo isso para muita gente. Vocês querem escutar conteúdo sobre política internacional de grande qualidade, acompanhe o trabalho do Felipe e do Matias no xadrez verbal, que é excelente, é maravilhoso. Sem contar que se vocês gostam dessas 2 horas de programa daqui, vocês vão se deliciar com as 5 horas de programa do Xadrez Verbal. E por fim, só respondendo a pedidos, a gente finalmente está no Orelo, que é a plataforma de podcast que privilegia os produtores de conteúdo. Então, se você não conhecia, você pode entrar no Orelo. Ele tem programas também de apoio ao produtor, é muito parecido com o Patreon. Mas se você só quiser ouvir pelo aplicativo do Orelo, fique à vontade, Orelos, fala O-R-E-L-O, tá lá, muito facinho, aproveite. E é isso aí, chega pra lá, né, já falando pra diacho, e vamos direto pro programa. Mareuske Ademari, primeira parte. Então, neste primeiro bloco, a gente dá o nosso primeiro giro pelo país, tendo que no primeiro bloco a gente fala sobre notícias nacionais, depois a gente vai para o território de Nunavut, os territórios do Noroeste, Yukon, British Columbia, e fechamos com Alberta neste primeiro bloquinho. Então, sem mais enrolação, notícias nacionais. O que que tá rolando, né? A primeira é interessante, porque não poderia ser mais conveniente. A grande pergunta é, poderia o Canadá cortar laços com a monarquia? Então, como o PE vai falar durante o programa de hoje, vocês vão escutar daqui a pouco, este é o ano do jubileu de platina da Rainha Elizabeth, que marca seus 70 anos no trono como chefe de Estado do Canadá. Mas à medida que a rainha, madame e madrinha Elizabeth envelhece, ela está recuando e abrindo caminho para o seu filho, o Charlotte Carlitos, para se tornar rei. Nessa semana, o Charles e a esposa, a Camila, muito adorada por ninguém, estão vindo do Canadá, na verdade já estão aqui, e vão visitar, já visitaram São John, estão aqui em Ottawa e vão para Yellowknife, numa viagem que eles dizem que deve se concentrar na reconciliação indígena e nas mudanças climáticas. Então, hoje, a gente está explorando se devemos seguir os passos de outras nações da Commonwealth que recentemente aboliram a monarquia. Como exemplo, nós temos Barbados e Jamaica, que antes faziam parte do Commonwealth e declararam sua total independência. E, de acordo com uma pesquisa recente do Angus Reid, 51% dos entrevistados disseram que o Canadá não deveria permanecer uma monarquia nas próximas gerações.
Mas abolir a monarquia é muito mais complexo do que a gente imagina. A gente está falando sobre o porquê disso numa entrevista que está feita pelo professor de Ciência Política da Universidade de Toronto, Jordan Gray, e pelo analista de Política Civil da Affairs Canada. A entrevista está muito legal. Eu vou postar o link no programa ou aqui na próxima descrição, na própria descrição. Assistam, tá na rádio da CBC. Eu recomendo todo mundo ouvir. Antes da gente falar pro programa, eu queria dizer antes da gente continuar as notícias, eu queria fazer só um comentário sobre o Carlitos. Você viu que, de maneira clássica, sempre é a rainha que faz o discurso de abertura da sessão do parlamento no ano, né? E esse ano ela tava meio dodói, não pôde. Então o Carlitos teve que assumir. Foi lá. E eu achei assim, bem coerente da forma dele. Ele estava lá sentado no trono, cheio de ouro para tudo que é lado, falando sobre a importância dos salários e da necessidade de regular os custos para toda a população da Inglaterra. Foi muito coerente. Carlitos. Mas é isso aí, fica a dica. Ouçam lá o programa da CBC depois, curtam o link. Continua aí, meu querido Pé. Então, nesse mesmo tema ainda, vamos lá. O príncipe Charles, o Carlitos e a Camila desembarcaram primeiro em Terra Nova, Labrador, em St. John, para iniciar essa grande turnê pelo Canadá. O príncipe Charles e Camila, a duquesa de Cornwall, chegaram a St. John's para iniciar uma turnê de 3 dias que inclui paradas em Ottawa e nos territórios do Noroeste. O itinerário do casal real na Terra inclui uma cerimônia de boas-vindas na legislatura provincial com o primeiro-ministro, nada mais nada menos que Justin Trudeau, e a governadora-geral, que é a nossa Mary Simon, seguida de uma visita à casa do governador, a residência oficial do tenente-governador Judge Foot, representante da rainha na província de Newfoundland e Labrador. Fora da residência, eles participarão de uma oração e reconciliação com as lideranças indígenas no Jardim do Coração, construído para homenagear as crianças indígenas que frequentavam as escolas residenciais da província. A gente já falou disso em outros programas, como isso funciona. Então, dá uma passadinha lá se você ainda não viu. Terça de manhã, Trudeau disse que a reconciliação fará parte das discussões de Charles e Camila durante a visita, mas o primeiro-ministro evitou responder quando perguntado se acha que a rainha deveria se desculpar pelo legado das escolas residenciais. O presidente do Conselho Nacional dos Métis, Cacique Caron, disse que pretende fazer um pedido de desculpa ao príncipe e à duquesa durante a recepção na quarta-feira no Rideau Hall, em Ottawa, porque, como vocês sabem, a rainha ela é a chefe do Estado, mas ela também é a líder da Igreja Anglicana, que também teve sua porção aí no que aconteceu com as Primeiras Nações, aí, do que a gente já falou bastante. E houve algumas reclamações também, porque os monarquistas aqui no Canadá, que existem a Liga dos Monarquistas no Canadá, eles dizem que estão um pouco desapontados com o que eles chamaram de plano sem nenhum brilho, colocando assim entre aspas, do governo federal para celebrar o tão famoso e esperado Jubileu de Platina da Rainha, um evento que homenageia o notável reinado de 7 décadas da soberana. Monarquistas dizem que a indiferença do governo federal a este evento histórico que eles veem na escassez de eventos oficiais, na falha de uma medalha de jubileu para celebrar o serviço comunitário e uma turnê real limitada de apenas 3 dias pelo príncipe e pela duquesa Camila, equivalente a um insulto ao legado da rainha. Isso é o que diz a Liga dos Monarquistas. Eles continuam aqui. É realmente embaraçoso, não direi vergonhoso, mas embaraçoso. Acho que somos um país melhor do que isso e não acho que isso represente o que realmente somos, disse John Fraser, fundador do Instituto para Estudo da Coroa no Canadá. Somos o domínio número um. Então, teria sido bom se o governador federal tivesse realmente mostrado algum interesse, continuou Fraser citando o status sênior do Canadá na comunidade de nações e os laços históricos estreitos com a coroa. E é interessante que a gente estava falando aí um pouco anterior sobre o apoio da monarquia no Canadá. Como o Massaro já mencionou, muito tem se falado se deveria ou não apoiar, continuar a monarquia aqui. Em uma outra pesquisa da Angus Street, que teve também nessa semana, ela falou o seguinte, que a pergunta é se o Canadá deveria ou não apoiar a monarquia, se eles apoiavam ou não. Se você pegar só o Canadá, 26% acham que sim, que devemos ainda apoiar a monarquia, isso o Canadá geral. E 51% disse não.
Só que o interessante é quando você vem para onde? Para o Quebec, aquele lugar que a rainha nunca vem, porque a gente já comentou aqui que a rainha não quer tomar tomatada, nem o rei, nem o príncipe, nem ninguém, então eles não passam por aqui quando eles vêm. E no Quebec, o apoio ainda é menor. Enquanto no Canadá é de 26, o apoio aqui é de 11. Enquanto no Canadá 51% não querem mais a monarquia, no Quebec 71% não querem mais a monarquia. Só para ter uma ideia, assim, muitas pessoas ainda têm um respeito, eles falam, os especialistas no assunto, que o respeito maior que eles têm é pela rainha e não pelo Carlitos, porque o Carlitos não inspira, enfim, ele é meio que um água de salsicha, né? Meio que uma seta de submarino, não serve para muita coisa. Mas a saída da monarquia não é muito fácil, porque a gente viu que Barbados fez isso, Jamaica está querendo fazer isso também. Só que no Canadá, é aí que está o grande problema. No Canadá nós temos que substituir o papel da rainha por alguma coisa, por alguma outra função, pois na nossa Constituição ela é muito importante, ela tem uma função muito importante, fundamental. A gente tem a governadora-geral, que representa a rainha aqui, é ela que dá a sanção final nas leis. Então, toda vez que quando a lei ela passa, ou dependendo da vem do Senado ou da Câmara, então a sanção final, a sanção real, é a governadora-geral que dá essa sanção. Então, a gente precisa de alguém para dar essa sanção. O Canadá, se não tivesse esse papel, teria, digamos, por exemplo, ser o quê? Mais ou menos uma república ou nos Estados Unidos, um presidente eleito honorário, como é na Alemanha, que tem um presidente, mas ele é honorário e ele é escolhido pelo parlamento. Só que, de alguma maneira, ia ter que achar uma outra função para continuar a nossa Constituição. Então, para você ter ideia do imbróglio político que seria tudo isso, isso exige uma reforma constitucional, ou seja, é um trampo enorme, e essa reforma constitucional tem que ter maioria no Senado, tem que ter maioria na Câmara e também tem que ter maioria nas 10 províncias. Então, ou seja, você colocar todo esse povo aí a favor de acabar com a monarquia. Então, se foi feito de uma maneira muito fechada aí, vai ser muito complicado, mas é possível? É, mas tem todo esse imbróglio aí. E o Carlitos, que está nos seus 73 anos, não sei se ele vai chegar a ver essa mudança, mas enfim. Deu muito azar, hein? Esperando mamãe morrer há 100 anos e não dá certo. Que maldade. Tá em 73, meu, vai ficar em uns 20 anos aí, se fica, tá só a capa da gaita. Agora, uma coisa interessante, hein? Fazer só um comentário aqui. Porque muito se criticou, a gente já falou disso aqui, que a governadora-geral, que é da origem das Primeiras Nações, ela não fala francês, ela fala só inglês e a língua das Primeiras Nações dela. Isso foi muito criticado, criticaram muito Trudeau, mas como que ele pega uma pessoa que não é bilíngue e tal, enfim. Só que o nosso Carlitos, quando ele chegou aqui, ele falou em francês, muito bem. Ele tem um francês muito bom, e assim, e as pessoas estavam dizendo, pô, ele tem um francês melhor do que da governadora geral. Só que, aí eu tava falando, mas tem que considerar, meu, o que esse cara faz da vida? O cara nunca pregou um prego na barra de sabão. O cara tem que, meu, com a vida que ele tem, ele tinha que estudar mesmo, pô, tem que falar mais que 10 idiomas, mas enfim. Esse é o meu lado monarquista. Seu lado monarquista? Só te dou um dado aqui, só dando uma relação de quais são os países que fazem parte do Commonwealth. A gente tem uma lista de 15 países que hoje fazem parte do Commonwealth. Então não é só o Canadá. Então a gente tem Antigua e Barbados, Austrália, Bahamas, Belize, o Dominion do Canadá, Granada, Jamaica, Nova Zelândia, Papua Nova Guiné, St. Kitts e Nevis, Santa Lucia, São Vicente e Granadina, as Ilhas Salomão, Tuvalu e, finalmente, o Reino Unido da Grã-Bretanha e da Irlanda do Norte. É grande. Isso aí. É, Carlitos, coitado. É, tá, quase tenho dó dele. Só não tenho dó porque ninguém tem dó de mim. Saindo do âmbito federal, vamos começar a dar um rolê pelas províncias. E a gente começa pelo território. Falei de província, a gente vai pelos territórios, começando pela bela e gelada Nunavut, onde Kugluktuk opta pela restrição ao álcool em votação de baixa participação. Eu fiquei treinando esse nome uns 10 minutos na hora do almoço hoje. Fiquei lá, Kugluktuk, Kugluktuk. Só me lembro do Yakult, não sei porquê, mas muito bem. E eu tenho certeza que eu estou pronunciando errado isso daqui. Se você fala Inuit, por favor, me corrija. Os moradores de Kugluktuk votaram a favor de um sistema restrito de álcool após um plebiscito no último 16 de maio, segunda-feira. 190 eleitores, ou 66,2%, foram a favor da mudança para o sistema de quantidades restritas de álcool na comunidade.
Os novos limites agora serão de 1,77 litros de destilados e 17 litros de cerveja, o equivalente a 48 latinhas de 350 ml, ou 3,75 litros de vinho, tudo isso a cada 2 semanas. Eu vou abrir um parênteses aqui. A galera tem que gostar de beber, hein, para tomar isso, tudo isso em 2 semanas. Eu não bebo mais, mas, rapaz, o cara tem que ser herói para tomar tanto assim, cachaças. O ministro das Finanças de Nunavut, o Lorne Kusugak, disse que os moradores de Kugluktuk falaram e, para acompanhar o resultado do plebiscito, o governo de Nunavut avançará com as mudanças regulatórias necessárias. Até que essas mudanças sejam feitas, os pedidos de bebidas em Kugluktuk permanecerão irrestritos. A razão por trás dessa restrição é exatamente a questão da saúde dos moradores. Como a gente comenta aqui com frequência, essas comunidades no norte do país, principalmente comunidades nativas, eles têm sérios problemas de alcoolismo e consumo de drogas. E a iniciativa é da própria comunidade de tentar limitar isso daí para que as pessoas tentem, pelo menos, não serem expostas a esse tipo de coisa. Esperamos que funcione, né? Saindo de Nunavut, vamos voando pro território noroeste, porque descongelou, já não dá mais para ir de trenó. É. E vamos falar um pouco de novo sobre a rainha, mas no âmbito mais sobre as Primeiras Nações, porque sobreviventes das escolas residenciais e líderes indígenas dizem que a rainha deve se desculpar para com eles também. Só para dar um contexto aí, o líder do Métis disse que vai pedir que a rainha se desculpe quando se encontrar com o príncipe Charles e a Camila. Agora que os sobreviventes das escolas residenciais têm um pedido inicial de desculpas do Papa Francisco pela conduta de alguns católicos nas instalações, a presidente do Conselho Nacional do Métis, Cassidy Caron, diz que a rainha deve ser a próxima a se desculpar. Segundo uma sugestão do sobrevivente de escolas residenciais Métis, Caron está pedindo que a rainha Elizabeth II, como chefe do Estado do Canadá e líder da Igreja Anglicana, que se desculpe pelo funcionamento das escolas residenciais e pague as reparações aos sobreviventes, que elas ainda acham que tem muita coisa ainda para ser reconciliada. Ela disse: precisamos de necessidades humanas básicas em nossas comunidades, e isso decorre da colonização, decorre da assimilação, e algumas reparações financeiras são absolutamente úteis para nos ajudar a avançar. Caron disse que planeja entregar essa mensagem quando conhecer o príncipe Charles e sua esposa Camila, a duquesa de Cornwall, no Rideau Hall, nesta semana, durante a sua turnê canadense. Mary Simon, a primeira governadora geral indígena do Canadá, chamou a visita de uma chance de mostrar a evolução de nosso país, nossa sociedade diversificada e inclusiva, bem como a resiliência das comunidades indígenas. Muitas Primeiras Nações assinaram o tratado com a coroa, que faziam promessas, como promessas de compartilhar recursos, etc., que a coroa posteriormente violou. Eles querem um reconhecimento depois do pedido de desculpa, porque a Garth Wallbridge, um advogado metis que trabalha na Comissão Real sobre Povos Aborígenes, disse que Charles e Camila deveriam, pelo menos, reconhecer os danos causados pelas escolas residenciais e pela colonização. Uma vez que um reconhecimento saia como a família real esteve envolvida em tudo isso, o sentimento muito de tudo bem, disse Wallbridge, que atua como advogado nos territórios da Noroeste e Nunavut. Mas tem que haver o reconhecimento, depois o pedido de desculpa. O arcebispo de Canterbury recentemente pediu desculpas no Canadá pelo papel que a Igreja Anglicana desempenhou nas escolas residenciais. Só abrindo um parênteses aqui, como a gente falou, as pessoas, quando a gente fala das escolas residenciais, a gente fala muito das escolas católica, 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 porém a Igreja Anglicana, que vem de origem do Reino Unido, que tem a rainha como líder da igreja, também fez isso aí. Seguindo aqui. Lamento que a igreja tenha menosprezado sua espiritualidade, denegrido e minado sua cultura e tradição, e acima de tudo, a sua língua, disse Justin Welby em Paris, Albert, Saskatchewan, 142 quilômetros de Saskatoon. Depois de testemunhar o pedido de desculpa, Brian Hard Lott, grande chefe do grande conselho do príncipe Albert, disse que a rainha deveria completar o pedido de desculpas pela igreja anglicana. Ele diz: isso é algo que eu, pessoalmente, como líder e sobrevivente, gostaria de ver. Então fica aí o pedido das Primeiras Nações, que querem também que a Igreja Anglicana entre aí nessas questões também, porque é bom, legal, vem aqui, faz tudo, mas não podemos esquecer que eles também fazem parte desse
dessa história, desse passado histórico muito prejudicial que foi para as Primeiras Nações, as escolas aí dos indígenas. Você acredita que isso vai rolar? A madrinha vai se desculpar? Não. Que triste. Ok. Ainda nos territórios do Noroeste, a gente tem que o que eu já tinha cantado essa bola, apesar de que não tem nada de novo, mas uma enchente arrasou a região de Hay River. Todos os 4 mil habitantes da cidade de Hay River receberam ordens de evacuação, enquanto algumas partes lutam com algumas das piores inundações em décadas. A chefe April Martel, da Primeira Nação Katloediti, ordenou que toda a sua comunidade deixasse o Hay River depois que o gelo que se desprendeu levou as águas da enchente para dentro da cidade na última quarta-feira, no dia 11. Uma seção de gelo se rompeu na quarta-feira, enviando uma nova onda que cobriu o centro de Hay River e um pé ou mais de água em poucos minutos. Alguns moradores relataram ter sido resgatados de suas casas por barco. A cidade fica na foz do Hay River, onde deságua no Great Slave Lake, em um delta em miniatura, através do qual vários canais fluviais correm. O gelo que bloqueia esses canais bloqueou a água em um final de semana de chuva e neve, e a bacia do rio adicionou mais e mais água a esse sistema até que não conseguiu suportar mais. Um grande volume de gelo e a neve da bacia acumulada durante o inverno se juntou a um grande volume de água que correu pelos rios e riachos, elevando o nível da água imediatamente e estacionando sobre toda a bacia. Um alerta de emergência local foi emitido no domingo, né, no último dia... peraí, me perdi no dia. 15? No último dia 15. E depois que a chuva e o derretimento da neve elevaram os níveis da água em 6 rios próximos a níveis que os anciões da comunidade viram pela última vez há mais de 50 anos. O nível da água baixou, mas a umidade e a água contaminada representam uma ameaça de danos causados pelo mofo. E sem contar que várias pontes e outras infraestruturas também foram danificadas. A Primeira Nação Deneta, em Xetá, cerca de 845 quilômetros a noroeste de Edmonton, em Alberta, e o Little Red River Cree também estão sob alerta de emergência devido a inundações deste último final de semana. As pessoas começaram a retornar para suas casas no último domingo, dia 15, e o aeroporto reabriu desde o dia 16. Pouco menos de 1.000 evacuados se registraram em comunidades em todos os territórios do Noroeste. Outros teriam procurado refúgio ao norte de Alberta. A cidade de Hay River disse que todos os moradores agora podem retornar, mas muitas casas podem não ser habitáveis e ainda não têm acesso rodoviário a algumas partes da comunidade. Até agora, a Primeira Nação Katloediti pediu que os membros fiquem longe enquanto o trabalho para reparar estradas e serviços continua. É neve. Quando isso enche as bordas dos rios, cara, porque eles estão tão longe, só para ter ideia, que eles perdem acesso a tudo, porque o rio invade as estradas, meu, realmente horripilante. Isso aí. A gente tem mais notícias mais para frente falando sobre enchentes pelo país por causa da neve. Mas, saindo dos territórios do Noroeste, vamos voar em direção a Oeste, para bela Yukon. O que tá rolando, Yukon? Eclipse North Hot Springs foi evacuado devido a incêndio. Olha bem isso, cara. A notícia é rápida que aconteceu no Yukon, só para você ter uma ideia. As novas fontes termais e spa de White Horse foram evacuadas devido ao incêndio. Os bombeiros foram chamados para o Eclipse North Hot Springs por volta das 3h30 do dia 16 de maio. Todos foram evacuados com segurança do prédio, pois a fumaça podia ser vista subindo do telhado do spa, dizem os espectadores. Ashley Lewis disse ao News que estava caminhando da sua consulta no spa quando o fogo começou. Ela disse: todo mundo estava evacuando em suas vestes, disse ela num e-mail que ela trocou com os respondentes, com o jornalista. Ela recebeu um telefonema do spa alguns minutos depois e pediu para reagendar sua consulta para outro dia após a avaliação dos danos. Vários caminhões de bombeiros estavam no local, enquanto a equipe das fontes termais
afastava as pessoas no portão, citando uma emergência. O Eclipse foi inaugurado na semana passada após reformas substanciais e um fechamento de 2 anos. Então você tem um spa, está fechado 2 anos, teve uma reforma, pegou fogo e foi aquela correria de roupão para tudo quanto é lado. Todo mundo sai que o couro tá pegando. Velho, tem um pedaço dessa notícia que... O que ela falou, todo mundo tá evacuando em suas vestes. O que deu tempo ainda, né, de colocar a veste. Imagina o pânico na hora do incêndio. O incêndio... Que imagem. Evacuando em suas vestes, pra mim, o cara tá se cagando dentro das calças, velho. Ah, precisa tanto. Imagina. E depois o cara não pode... Não, não pode entrar, agora tá só a cabeça. Não, mas tem... Não, não pode, agora tá tendo inspeção. O que o cara faz, velho? Que horror, que cena miserável. Ai, bom. Você acha que é fácil ser bombeiro, velho? Não, velho. Não sei, mas tenho certeza que não é. Não é fácil. Ai, meu Deus, quando nas vestes, que coisa horrível. Então, ainda em Yukon, a gente descobre que a maior parte dos impostos do gás estão indo para infraestrutura. A alocação do financiamento federal do Imposto sobre o Gás de Yukon cresceu para 18 milhões de dólares este ano, com quase 1 milhão já alocados para projetos de acordo com o governo de Yukon. As comunidades não incorporadas devem receber cerca de 1 milhão de dólares do fundo. Neste ano fiscal, 55 mil dólares vão ser gastos em lixeiras e lixos de reciclagem nas comunidades. 400 mil serão gastos em atualização do poço de esgoto de Dempster e em Dawson. 350 mil serão gastos no desenvolvimento de planos de gestão de resíduos sólidos para várias comunidades não incorporadas. A alocação do imposto sobre o gás de Yukon, renomeada como Canadá Community Building Fund, em junho de 2021, quadruplicou de cerca de 4,5 milhões de dólares em 2005. O dinheiro vem 2 vezes por ano com uma alocação designada para 23 entidades. As alocações são aproximadas à população, com 68% para municípios, 25% para 14 governos das Primeiras Nações e 7% para 15 comunidades não incorporadas. Como várias comunidades e Primeiras Nações se sobrepõem, né, então acabam se cruzando, algumas populações geograficamente desfrutam de vários blocos de financiamento, enquanto outras apenas mergulham no conjunto de fundos não incorporados. Nos municípios de Yukon, a amplitude dos projetos tem sido ampla. Além das melhorias no sistema de água, foram construídos mirantes, estandes de concessão e campos de golfe de disco. As trilhas foram atualizadas em Haines Junction e Dawson City. Whitehorse construiu suas docas de hidroaviões e colocou novos estacionamentos com fluxo de financiamento do programa. Nas áreas menos privilegiadas, a ênfase tem sido a água potável, além dos resíduos sólidos e tratamento de esgoto. Então, é bom que dá para ver o dinheiro está indo para onde precisa. Esperamos, né? Sim, né? Esperamos. Descendo em Yukon, hora de pegar um hidroavião, vamos ali pela costa do Pacífico e descemos em British Columbia. British Columbia, South Spring Island, a guerra das galinhas vai para o tribunal enquanto o dono de galo desafia a lei do barulho. A batalha na ilha do Golfo destaca a tensão entre o zoneamento rural e a lei que proíbe ruídos e incômodos. Warren Dingman as chama de Guerra das Galinhas, a disputa insignificante de aves que surgem nas ilhas do Golfo de British Columbia a cada ano, tão confiáveis quanto o corvo e de um galo. O marco zero para 2022 é South Spring Island, onde as preocupações com o barulho do galo levaram a multas, anúncios no jornal local e até uma petição pró-galo. Olha a situação do povo, né? Problema de país de primeiro mundo. Como oficial-chefe do status do Island Trust, o Bailwick de Digman se estende apenas ao uso da terra. A reclamação de ruídos são o negócio do distrito regional da capital, mas isso não significa que os moradores não reclamem com ele ou que ele não tem simpatia pelos dois lados do debate. Recentemente, ele conversou com um homem em uma ilha diferente que achou que o galo ao lado era tão barulhento que os seus donos devem ter ligado o pássaro em um amplificador. Olha isso.
Eu não acho que isso seja verdade, mas é assim, e é assim que é para ele. É uma área rural e muitas propriedades. As pessoas poderão fazer agricultura e criar galinhas. Isso é um choque para algumas pessoas. Esse é o tipo de coisa que nunca vai acabar. Por quê? Porque a confusão dos galos na Salt Spring pode vir à tona no próximo mês no Tribunal Provincial de Vitória, quando o agricultor Ashley Roslink planeja contestar uma multa por violar a lei da redução do ruído da ilha. Olha aí, se tem uma ilha, você não pode fazer barulho. A batalha destaca a tensão entre as regras que o governo... que governa o ruído incômodo e o zoneamento da vizinhança rural que permite que pequenos proprietários de terra, como Roslink, que também cria galinhas, gansos e pato, criem as criaturas que enchem os onipresentes fazendas de Salt Spring. Roslink espera convencer o juiz a lançar uma das duas citações que ele acumulou no ano passado, abrindo um precedente para forçar o distrito regional a reconsiderar sua abordagem aos galos no futuro. Olha aí, o cara pensando nos animais. Ele afirma que o distrito fez leituras de decibéis do seu galo, Orion, e descobriu que ele não é mais barulhento que o tráfico de balsas que passa regularmente pelas casas dos vizinhos que é culpa por suas passagens. É frustrante, porque é aquela coisa que parece nunca acabar, diz ele. Vai continuar indo para o tribunal. Não é apenas um desperdício do meu tempo nesse momento, mas é um desperdício de milhares de dólares de dinheiro do contribuinte, porque agora eu tenho que ir a um juiz. E o jogo continua. O Distrito Regional da Capital, que diz que 3 de um total de 7 reclamações relacionadas ao galo este ano vieram de Salt Spring. Em 2021, a ilha gerou 5 das 11 reclamações da região. Além do ruído, os incômodos não fala especificamente aos galos, mas coloca uma proibição geral de ruídos aos sons que tendem a perturbar o silêncio e a paz, o descanso e o prazer e o conforto ou a convivência da vizinhança. As medidas de mitigação incluem portas automáticas que impedem o galo de sair, o galinheiro antes das 7 horas, ou alterar a localização do galinheiro para abafar o som. Se não houver esforços de boa-fé feitos pelo gerador do ruído para mitigar o ruído, não temos alternativa a não ser considerar medidas de fiscalização, diz o responsável do distrito. O estatuto fornece uma isenção para ruídos associados a operações agrícolas legítimas, uma distinção que levou a reclamação ao Conselho da Revisão de Indústrias Agrícolas da British Columbia, de 3 residentes diferentes contra 3 agricultores de hobby do Salt Spring, incluindo nada mais nada menos que o Mr. Roslink. O Conselho supervisiona a Lei de Proteção de Práticas Agrícolas e rege os negócios agrícolas e as operações também. O presidente Peter Johnson rejeitou todas as 3 reclamações depois de concluir que os assuntos das reclamações não se encaixavam em nenhuma das categorias. Ele chamou a operação de Roslink mais de um hobby ou preferência do estilo de vida e observou que mesmo o homem que apresentou a queixa não achava que ele fosse um agricultor. Dada a opinião do reclamante de que o réu não é um agricultor e não está realizando um negócio agrícola, é difícil entender por que ele apresentou uma queixa de práticas agrícolas em primeiro lugar, escreveu Donkers, sublinhando as palavras práticas agrícolas. Mas talvez o único objetivo de reclamar fosse realmente ser rejeitado o pedido dele. De acordo com Donkers, o denunciante disse que Roslink não precisava de um galo para vender os ovos e disse que não discordava de sua tentativa de autossuficiência, mas que tem o direito a uma existência pacífica, conforme estabelecido no governo local, no estatuto. Ele alegou que o galo começou a fazer barulho às 4 da manhã nos meses de verão. Rapaz! Cartas ao jornal Gulf Island Driftwood, na sequência de 2 artigos sobre a controvérsia escrita apropriadamente chamada Emily Peacock, deixou claro o quão irritante um galo insistente pode ser. Nós não somos NIMBY, apenas pessoas que esperam um dia dormir uma noite inteira sem interrupção às 4 da manhã, escreveu a mulher ao jornal. Visões do Elmer Food, que é uma parte lá, e uma fuzilaria de espingardas passaram pela minha mente privada do sono, escreveu o morador ao descrever o galo que mora do lado dele. Olha aí, o cara quer matar o galo. Uma terceira mulher citou as decisões do Farm Industry Review Board pedindo aos moradores que reclamem com o distrito e não sintam-se mal por isso. Vocês têm o direito de paz e sossego e descanso, tanto quanto seus vizinhos têm o direito ao seu quintal e o seu passatempo. Roslink disse que
Ele diz que a Orion estão prontos para o dia do tribunal. O galo está pronto para o dia do tribunal. Ele diz que precisa do pássaro para manter os predadores longe de suas galinhas e guardar as questões como uma segurança alimentar. Para isso, ele reuniu mais de 300 assinaturas e uma petição dedicada à importância dos galos para qualquer fazenda, seja ela grande ou pequena. Galos fazem barulho, diz ele no apelo, fez ele no seu apelo. Assim como crianças, carros, corvos e vacas. Ficou aí a comparação do nosso amigo Roslink com o barulho do seu galo. Fala sério. Cara, eu... Ok, eu não vou comentar nada, mas... Coisas do Canadá, né, velho? Você tá... Briga de galo. Briga de galo. Tem petição. Rapaz, galera incomodada com o galo. Mas eu vou te dizer que eu me incomodo com... Alguém vai me bater, com certeza, por causa disso. Mas, geralmente, eu acordo muito mau humor, né? Eu sou um cara muito mal-humorado pela manhã até eu começar a consumir cafeína. E eu tenho tanto mau humor que, às vezes, quando eu preciso ir lá fora muito cedo, dar uma volta, esticar a cabeça, eu fico escutando os passarinhos cantando, esse troço me incomoda. até o ponto que eu disse, pô, chega de tanta felicidade. Vamos ser felizes em outro lugar. Os pássaros. Desculpe. Você... Nada pessoal, eu sou um velho rabugento pela manhã. Ainda em British Columbia, o aumento de custos afeta os programas de casas populares em Vancouver, que já é um lugar muito barato para comprar imóvel. O Comitê de Habitação da Metro Vancouver diz que o seu plano de US$100 milhões em 10 anos para construir moradias populares foi pego de surpresa pelo aumento nos custos de construção nos últimos 2 anos. A meta da região de adicionar 1.350 unidades novas e reconstruídas, apesar do aumento do preço de materiais, mão de obra e combustível, ainda deve acontecer. Desde janeiro de 2020, houve um aumento de cerca de 15% ao ano nos custos de construção em comparação com o que havia na década anterior, considerando um aumento constante de apenas 2,4% a 2,8% ao ano. O crescimento populacional e as altas taxas de imigração que levam à alta demanda por moradia foram fatores do passado, de acordo com um memorando da equipe para o Comitê de Habitação. Durante a pandemia, à medida que mais proprietários de imóveis realizavam mais reformas, o custo de materiais como madeira e plásticos aumentou à medida que as cadeias de suprimento também foram atendidas. A mão de obra também ficou mais cara à medida que a demanda se intensificou, porque os trabalhadores adoeceram, foram demitidos ou mudaram de emprego. Né? Você deve lembrar, a gente está saindo uma pandemia. Os custos de habitação já mais elevados no Lower Mainland contribuem para os custos comerciais mais elevados e escassez. E o aumento dramático dos custos de combustíveis afeta o transporte de materiais. Entre os desafios estão a invasão russa da Ucrânia e a estratégia de Covid-0 da China, que prejudicaram as cadeias de suprimento já frágeis e não devem acabar tão cedo. O plano de US$100 milhões aprovado em 2020 visa construir habitações existentes reconstruir habitações existentes e desenvolver novos locais em terras públicas arrendadas à Metro Vancouver Housing, em vez de comprar novas terras ou propriedades. Até agora, parte do dinheiro foi usado para reconstruir propriedades em Eastbourne Square, em Burnaby, mas também em Malaspina, em Coquitlam, e Heather Place, em Vancouver, além de parceria com municípios de Southwind em Burnaby e Pitt Meadows Civic Center. Todos os 5 foram aprovados e estão em fase de projeto. A gente fala isso bastante, né? Que um dos problemas do Canadá é exatamente a falta de imóveis e que tem se agravado cada vez mais, primeiro por essa bolha imobiliária que a gente está vivendo e como a própria notícia que eu acabei de falar aqui, tem ficado cada vez pior por causa da pandemia. Durante a pandemia, não obstante tudo fechado, muita gente resolveu comprar casa ou trocar de casa ou reformar a casa, e isso fez os preços dos imóveis e o preço da construção inflar ainda mais.
quando a gente pensou que a coisa ia começar a desinflar, aí veio a guerra da Ucrânia, invasão da Rússia, a invasão da Ucrânia pela Rússia, e a China ainda está tentando se segurar. E como o mundo ainda está extremamente dependente de muitos produtos vindo da China, e como a China está fechada, né, basicamente fechada, tentando reabrir aos poucos, nada está fluindo. Então, muito está subindo. A gente fala sobre combustível, né, que está subindo, mas outros materiais, como, inclusive prego, parafuso, martelo, bico de broca, está tudo faltando. Né, porque, ou o que tem por aí está extremamente inflado. Você vai reformar as coisas da sua casa? Não. Então, estava numa luta, estou numa luta aqui, porque sabe que aqui tudo é caro, né? Como estava comentando com você, a minha esposa queria trocar um móvel do banheiro, e ali eu fui e falei, não, deixa que eu vou. Só que tinha um problema com o sifão, tinha que cortar um pouco ali o cano da água quente e da água fria, e eu falei, ah, beleza, né, meu, não vou fazer tudo isso, vou montar um móvelzinho e chamo o cara do encanador para mexer nos canos. Aí fui lá, fiz uma primeira ligação, o cara falou, ah, era como se fosse... Ah, 250 por aí, mas 250 material. Falei, oi? Falei, não, liguei pro próximo, ah, outro. Não, é 250 por aí, mas 180 material. Falei, peraí, mano, mas você nem viu? Não, não, mas a gente, a hora, a visita, enfim, ia acabar ficando mais caro que o móvel. Aí eu falei, aí tomei a coragem, fui lá no Home Depot e o cara me explicou tudo, mas você vê que tudo aumentou, inclusive, e assim, a pandemia tem a costa lá, então se você for fazer qualquer tipo de reforminha, vai ficar caro. Então é melhor você ser um pouquinho do it yourself ou você vai ter que pagar muito caro porque está tudo faltando. E a gente viu, quando falando especialmente aí da questão de imobiliária, eu vi hoje, estava lendo uma reportagem que não é uma tendência ainda, mas já, na reportagem falava de Toronto e Vancouver, de pessoas que estão tentando rescindir os contratos de compra de imóvel. Ou seja, são pessoas que compraram e estão achando que o ficou muito caro, estão vendo se tem como voltar atrás. Ou seja, ele disse que não é uma tendência, que tá, mas começa a se observar que esse desespero que as pessoas saíram comprando casa muito acima do preço, talvez possa agora ter algum tipo de tendência se pintando aí, porque realmente o falta casa, as pessoas, os bancos estão aumentando a taxa de juros e você vai acabar tendo que assumir uma dívida muito grande aí, principalmente para quem comprou casa muito acima do valor real da casa. Mas vamos ver todo esse pandemônio aí que vai rolar aí. Yeah. E para fechar, em British Columbia, um conselho em British Columbia vota por rebatizar a Queen Charlotte Island para seu nome original. A decisão vem depois que uma pesquisa do início desse mês indicou que 48,8% dos moradores apoiaram fortemente a mudança de nome, além de que 11,8% foram um pouco favoráveis e 36,3% se opuseram, enquanto que 2,9% não tinham nada a dizer. Que lindo, né? A prefeita Chris Olsen disse que a votação foi iniciada por uma petição apresentada ao conselho há 3 anos atrás por anciões do programa Skidegate Haida, querendo que o nome da vila fosse restaurado ao seu nome original, Haida. Olsen disse que seu pedido estava alinhado com o ano de 2019, sendo declarado o Ano Internacional das Línguas Indígenas pelas Nações Unidas. Ela diz que Dajing Gids significa Vila de Chapéus Comuns, ou um chapéu Haida de trabalho. Haida Dajing Gids é para ser o nome da ilha. A prefeita disse que alguns dos que se opuseram à mudança de nome identificaram a Rainha Charlotte como o local onde nasceu, mas os vereadores votaram a favor do nome antigo. Ponto final. A prefeita disse que a vila vai levar o pedido à província, que deve tomar a decisão final. Isso aí, né? Não sei porque o pessoal tá reclamando de nome indígena para as ilhas. Olha lá, falou o cara que vem de Itaquera, né? Que passou Itacoaquecetuba. Itaquera é nós, velho. Itaquera, Zona Leste Vermelha, entendeu? Antro da malandragem. Pô, pelo menos era na minha época. Eu não sei como tá hoje. O negócio deve ter modernizado. Mas Itaquera, mano, Zona Leste Fundos é outra parada. Mas ali é... Opa, nem se compara com essas ilhazinhas aqui, meu. Imagine se renomeassem Itaquera para
Mário Covas. Não. Itaquera não pode ser renomeado. Itaquera é uma lenda viva das histórias urbanas da Zona Leste de São Paulo. Todo mundo conhece Itaquera. Falando nisso, Eliane disse que gosta muito de ouvir suas histórias sobre São Paulo, porque ela se identifica muito com a cidade de Chão. Nossa, e tem causas de São Paulo, mas nem vai deixar quieto, deixar para outro dia esses causos aí. Precisamos criar um outro podcast chamado Itaquera Agora. Causas de Itaquera. Saindo de British Columbia, seguimos em direção a leste, né? Fazemos nossa viagem de volta e começamos a ali do lado, em Alberta. Alberta? E aí, a gente estava falando recentemente, se você pensou que o preço só da gasolina estava alto, você não deu ainda uma olhada no preço do diesel. O diesel é essencial não apenas para o cultivo de alimentos, mas também para o transporte de produtos em todo o Canadá. Há pouco alívio da dor nas bombas hoje em dia, especialmente porque o preço do diesel quase dobrou no ano passado. O diesel agora custa, em média, R$2,29 o litro em todo o Canadá e é ainda mais caro que a gasolina premium. Só no último mês, um litro de diesel subiu 35 centavos. Alguns estão presos a ter que sorrir e aguentar, como Peter Huiter, um produtor de leite de Ottawa, que depende do diesel para alimentar seus equipamentos agrícolas. A realidade é que não posso cultivar esse campo com a mão. Há muitos acres para fazer, velho. Isso é meio lógico, né? Imagina. O aumento dos preços dos combustíveis é outro golpe para os consumidores que lutam com o aumento do custo de vida, já que a inflação atingiu um nível em março que não era visto há décadas. Acho que os últimos índices era quando a rainha era criança, entendeu? O custo altíssimo do diesel significa que o transporte de mercadorias se tornou mais caro, pois o diesel, que normalmente é mais eficiente e econômico, alimenta os caminhões, trens e alguns dos navios dos quais nossa cadeia de suprimento depende. Só para ter uma ideia do preço atual do diesel, se você vê que a gasolina comum estava mais ou menos numa média de R$1,98, o preço do diesel estava R$2,29 de maneira geral. Só para você ver assim, a diferença de tudo isso daí. E lógico, a invasão da Ucrânia provocou um forte aumento nos preços das commodities, incluindo o petróleo bruto. Muitos países introduziram as sanções contra a Rússia, que é o grande exportador de petróleo e gás natural. Ao mesmo tempo, a demanda por combustível está aumentando à medida que a atividade econômica aumenta em todo o mundo. Houve uma escassez de diesel globalmente, o que significa que os estoques estão no menor nível. Nunca vi estoques tão baixos, diz Vijay Murandiharan, consultor sênior da Calibrate, uma empresa de análise que acompanha os preços dos combustíveis. Outra parte da razão pela qual os preços do diesel dispararam na América do Norte é a causa das exportações recordes da costa do Golfo dos Estados Unidos. A maior parte do combustível é estimada à América do Sul, onde os países estão queimando diesel para eletricidade à medida que o fornecimento de energia hidrelétrica cai durante a temporada de inverno no Hemisfério Sul. Há uma maior dependência do diesel em alguns desses países esse ano, disse Muralidharan, devido à redução do fornecimento de gás natural. Ele tem que dar uma explicada aí. Também ocorre um momento em que mais e mais famílias precisam de assistência, disse Emily Anne King, co-diretora da executiva da Backpack Buddies, uma organização que fornece alimento para mais de 4 mil crianças na Colômbia Britânica. Ela diz: é realmente alarmante para nós ver esse aumento de preços. Não entregar o alimento para as pessoas não é uma opção. Assumimos esse compromisso e continuaremos a encontrar maneiras de chegar lá e estar lá para as famílias e crianças que apoiamos. A própria organização está sentindo a pressão do preço altíssimo do diesel, já que os custos estão subindo para a entrega de alimentos em toda a província para famílias que estão lutando para sobreviver. Nas últimas semanas, sentimos mais pressão e recebemos mais ligações de comunidades e indivíduos que precisamos dar apoio, disse ela. E isso simplesmente não está diminuindo. Então, assim, não é só o preço da gasolina, o preço do diesel também está subindo e com isso afeta não só a nossa vida como um todo, mas toda a cadeia de alimentação, porque as pessoas precisam entregar essa comida assim. Ou seja, estamos lascados. O que pode acontecer de ruim, né? Vai faltar comida, vai subir o preço das casas, vão... O Trudeau vai ser reeleito. Porra, essa é a tua preocupação? Com toda a desgraça. Tua preocupação, Trudeau? Sacanagem.
Ok. Ainda em Alberta, não é novidade, várias províncias do país estão passando por essa questão. E Alberta também não podia ser diferente, onde o premier de Alberta está cantando vitória antes do tempo. Né? Os moradores de Alberta devem descobrir em breve se o primeiro-ministro Jason Kenney tem apoio suficiente do partido para se manter no emprego. Mas observadores políticos dizem que, qualquer que seja o resultado, isso não vai acabar com o drama político rancoroso da província. O Partido Conservador Unido disse que em um comunicado que vai contar as cédulas por correio na quarta-feira, vulgo hoje, dia que a gente está gravando, e anunciar os resultados em algum momento no final da tarde em um feed ao vivo no seu site. Estou com o feed aberto que não saiu ainda. A revisão da liderança consistiu em um mês de votação por correio por até 59 mil membros do partido sobre se Kenney deveria permanecer como líder. Se ele não tiver uma margem de 50% mais um, ele deve renunciar e uma corrida pela liderança deve ser convocada. Kenney disse que se obtiver qualquer maioria, mesmo que pequena, ele permanecerá. Claro, seu idiota, porque é assim que funciona a democracia. O ex-primeiro-ministro Ralph Klein saiu depois de obter 55% dos votos em 2006. Ed Stelkman e Alison Redford deixaram o cargo devido à resistência do partido depois de cada um receber 77%. Ok, então ele não é tão imbecil, ele realmente só é teimoso. O partido ainda está sendo investigado pela RCMP por alegações de fraude criminosa de identidade de eleitor na disputa que elegeu Kenney como líder em 2017. A documentação vazada para a imprensa canadense indica que a Elections Alberta está investigando a atual revisão da liderança sobre alegações de compra ilegal de associações em massa, também conhecido no Brasil como voto de cabresto, ou paga meu almoço, tio. A votação em si foi drasticamente alterada no último minuto de uma votação pessoal de um dia de 15 mil membros para uma votação por correio aberta a todos os membros. Os críticos dizem que a equipe de Kenney forçou as mudanças porque ele perderia a votação pessoal. O partido nega tudo isso. Kenney vem lidando com a dissidência aberta de membros do partido e do governo há mais de um ano sobre suas restrições, por causa das restrições de saúde ao Covid-19. Uma falha percebida em enfrentar o primeiro-ministro Justin Trudeau e um estilo de gestão mais ou menos. Todd Lowenden, um membro do caucus do Partido Conservador Unido, que foi expulso há um ano por exigir abertamente a renúncia de Kenney, disse que o partido precisa de renovação e isso não pode ser feito com Kenney no comando. A questão se resume à confiança e Kenney não tem mais isso. Em 2019, Jason Kenney venceu a eleição com 55% do apoio do público em geral. Então, extremamente quebrado no meio. É teu amigo esse cara, Pé? Então, o Jason Kenney, ele é interessante, é uma figura interessante, porque ele, quando chegou, ele tentou, no começo ali da pandemia, meio que dar uma de Trump, de contra tudo, depois ele voltou atrás, e ele, como ele está ali na parte petrolífera do Canadá, ele apoia muito os pipelines, inclusive ele foi essa semana nos Estados Unidos para falar sobre contra o Biden a favor do pipeline com os conservadores. Ele é uma figura muito assim estranha. E o que aconteceu foi que o partido dele está rachado também, e aí pediram esse voto de confiança, que é quando os membros do partido votam. Só que o problema do voto de confiança é quando você estabelece a barra de que você vai aceitar ou não. Geralmente as pessoas falam, se eu tiver menos de 70%, eu não fico mais, eu peço demissão. Só que ele falou que se tiver 50% mais um, ele fica. Então, assim, vamos ver o que vai dar, mas ele é uma figuraça, ele é um cara que ele bate a sopra, ele era contra as regras da pandemia, depois que ele viu que as eleições em muitos lugares foi na verdade, um referendo contra a pandemia, ele mudou de opinião, mas ele está aí, sempre apoiando o petróleo, pipeline, esse tipo de coisa. Ele é essa figurinha aí, o Jason Kenney, gente boa. Ele. Gente boa. É isso aí. Não vale nada. Porra, caraca. Ok. E assim a gente termina o nosso primeiro bloco do Amare Usque Admare e o programa segue. Je me souviens. É isso aí, meu querido Pé. O que
que você nos traz essa semana? Então, cara, como a gente está aqui no ano do jubileu de platina da nossa rainha, que a gente ama tanto, que a gente adora, que a gente, nossa, venera, que as pessoas, assim, nossa, são demais, e a rainha Elizabeth, ela vai celebrar nada mais, nada menos que 70 anos da sua ascensão ao trono durante seu reinado, que é, claro, inigualável, né, talvez só Moisés ou Noé, mas enfim, a rainha testemunhou mudanças sociais, culturais e políticas sem precedentes, além de ter viajado pelo Reino Unido, Canadá e mais amplamente pelo Commonwealth. Aqui eu queria só separar aqui alguns fatos interessantes sobre a rainha Elizabeth II. Primeiro, que ela, como a rainha, para quem não sabe, ela nasceu em Londres em uma casa geminada. Isso, a futura rainha Elizabeth, que nasceu no dia 21 de abril de 1926, ela não nasceu em um palácio. Em vez disso, ela nasceu na 17 Burton Street, no distrito de Mayfair, em Londres, em uma casa de propriedade de seus avós maternos escoceses. Essa casa foi demolida em 1937 e hoje existe nada mais nada menos que um prédio de escritórios e um restaurante chinês. Esse é o primeiro fato, ela não nasceu aí num palácio. O segundo, ela é a primeira mulher da realeza a se tornar membro a tempo integral das Forças Armadas Britânicas, que é, princesas anteriores como a Patrícia serviram como coronel-chefe honorário do regimento militar, mas a futura rainha Elizabeth II teve o papel mais ativo durante a Segunda Guerra Mundial, em 1945, quando ela ingressou no Serviço Territorial Auxiliar como segunda em comando, onde aprendeu a dirigir e manter fazer manutenção de veículos. 5 meses depois, ela foi promovida ao posto de comandante júnior. No dia da vitória da Europa, ela se junta às comemorações que aconteceu nas ruas de Londres, discreta em seu uniforme militar. E como monarca, a rainha é a chefe das Forças Armadas Britânicas. A tiazinha é zica, velho. Outro fato interessante foi em 1947, por ocasião do seu casamento com nada mais nada menos que o príncipe Philip, que já morreu, que é o duque de Edimburgo, ela recebeu mais de 2.500 presentes. E quando o noivado da princesa Elizabeth com Felipe foi anunciado no dia 9 de julho de 1947, convidados do casamento e membros do público enviaram presentes para comemorar. O primeiro-ministro canadense da época, que era William Mackensen King, enviou talheres antigos e um casaco de Vison, presente de casamento oficial do Canadá, porque o relacionamento, o racionamento de alimentos e roupas ainda estava em vigor no Reino Unido após a Segunda Guerra Mundial. E membros do público de todo o mundo enviaram alimentos enlatados que foram redistribuídos aos necessitados. É claro que ela não ia comer isso, né? Elizabeth e Felipe uniram seus destinos na Abadia de Westminster, Londres, no dia 20 de novembro de 1947. A rainha e o príncipe Felipe permaneceram casados por 73 anos até a morte de Felipe, que foi agora no dia 9 de abril do ano passado. Eles tiveram 4 filhos, 8 netos e 12 bisnetos. E um deles é o nosso Charlito Orelhudo. Outra, ela é a primeira monarca a ser coroada em uma cerimônia televisionada. Mas também é sacanagem, né, meu? Essa mulher nasceu na época do Noé, velho. Ela é imortal. Ela tinha TV, tinha TV. Agora, lógico que ia ter TV. Todo tempo que ela viveu, pô. A rainha Elizabeth II subiu ao trono no dia 6 de fevereiro de 52 com a morte do seu pai, o rei George VI. Sua coroação ocorreu na Abadia de Westminster em 2 de junho de 53. Elizabeth II foi a primeira monarca a ser coroada rainha do Canadá e a cerimônia do trono tem mais de 1000 anos. A de 1953, no entanto, introduziu uma inovação moderna. Pela primeira vez, câmeras de televisão são permitidas na Abadia de Westminster para filmar os ritos. Claro, fora a sagrada unção do monarca com óleo sagrado. Não quero nem saber que óleo é esse. Estima-se que cerca de 277 milhões de pessoas de todo o mundo assistiram à coroação. Muitos ainda acompanharam a TV para ver a ocasião. Uma outra coisa interessante sobre a rainha: ela é a primeira monarca a abrir o parlamento no Canadá. No dia 14 de outubro de 57, a rainha Elizabeth II se tornou a primeira soberana a abrir pessoalmente uma sessão do parlamento no Canadá. Ela leu o discurso do trono, que deve normalmente desempenhado pelo seu representante no Canadá, que é o governador-geral. Em sua mensagem de Natal de 1957, ela se referiu a esse momento histórico, afirmando: em outubro passado, abriu o novo parlamento do Canadá e, como você sabe, é a primeira vez que um soberano assume essa responsabilidade em Ottawa. Mais uma vez, foi tocado pela lealdade e entusiasmo do meu povo canadense. Aí, falando para os monarquias, ela não está falando do Quebec. Outra coisa interessante, ao longo da sua vida, ela teve mais de 30 corgis. Você sabe que corgis é um tipo de cachorro. Entre outros hobbies, a rainha gosta de estar
no campo, andar a cavalo e passear com seus cães. O Pembrokeshire Corgi é a sua raça de cachorro favorita. Ela leva seu Corgi Susan com ela em sua... Ela levou na sua lua de mel 47 e seus familiares lhe dão filhotes de Corgi na primavera de 2021. Os Corgis reais fazem parte da imagem pública da rainha. Uma moeda britânica comemorando o jubileu de ouro de Elizabeth em 2002 apresenta a monarca na companhia de um Corgi. A capa da revista Vanity Fair, destacando seu aniversário de 90 anos, apresenta a rainha com 4 de seus lindos cãezinhos. Durante a cerimônia de abertura dos Jogos Olímpicos de Verão em 2012, em Londres, a rainha e seus Corgis apareceram em um vídeo com Daniel Craig no papel de James Bond. E outra, ela é a chefe do Commonwealth, como a gente falou anteriormente. O pai da rainha, o George VI, é o primeiro monarca a ser oficialmente feito chefe do Commonwealth. A rainha fez o seu papel como chefe do Commonwealth uma prioridade ao longo do seu reinado, participando de quase todas as reuniões de chefe de governo do Commonwealth e fazendo extensas viagens por toda a Commonwealth. A Commonwealth, que tem, como o Massara falou, vários países que são nações independentes, incluindo aí o Canadá, que tem ela como chefe de Estado, a relação entre a família real e o Commonwealth continua no reinado nos seguintes países. Ela continua como chefe dos governos do Commonwealth de 2018 no Reino Unido, e os líderes do Commonwealth concordam que o filho mais velho e herdeiro aparente da rainha, o príncipe Charles, se tornará o próximo chefe do Commonwealth. Vamos ver aí se ele vai ter gás para tudo isso. E outra, mais uma curiosidade aqui sobre a nossa grande rainha. Ela é a monarca mais viajada da história. Imagina as milhas, ela não precisa de milha, né? Ela não precisa de milha para viajar. Os pais e avós da rainha viajaram muito pelo Império Britânico e depois pelo Commonwealth. Mas a rainha detém o recorde de número de países visitados pelo mesmo monarca. Mais de 120 países em 6 continentes, fora das fronteiras do Reino Unido. O Canadá é o país que a rainha visita com mais frequência, fazendo 23 visitas oficiais da realeza canadense entre 51 e 2010. Então, ou seja, ela conhece tudo de tudo, em todo lugar. Ela já colocou os seus pezinhos. E para terminar, ela é a monarca que mais tempo reinou na história da Grã-Bretanha e do Commonwealth. Mas aí também é sacanagem, né, meu? Em 9 de setembro de 2015, Elizabeth se tornou a monarca com o reinado mais longo da história britânica do Commonwealth, superando o recorde de quase 64 anos estabelecido por sua tataravó, a Rainha Vitória. Embora separados por mais de um século, Elizabeth e Vitória comemoram o marco da mesma forma. Um jantar tranquilo no castelo de Balmoral, na Escócia, com netos e visitantes. Se Elizabeth II reinar por mais 2 anos, ela superará o recorde estabelecido por ninguém menos que Luís XIV, da França, para o reinado mais longo da história europeia. Fala aí, ficou sabendo aí, se você gosta da rainha, se você gosta do que se passa lá nas fofocas reais, essa aí é um pouco das curiosidades da nossa grande rainha Elizabeth II. Ok. E eu tenho uma foto dela aqui pendurada em cima da mesa. Não vai mudar a sua vida, mas fica aí a curiosidade. Muda porra. Não muda nada, mas você sabe que ela tá aí mais tempo. Ela tá aí mais tempo, achei a coisa mais simples, né? Porque ela tá aí desde que o mundo é mundo. Ela fez escolinha com Noé, ela fez ginásio com Moisés, ela, entendeu? Tava ali com Napoleão, trocando uns biritas, então. Eu digo que eu quero fazer uma parede com figuras imortais. Então vai ser ela, o Silvio Santos, o Kate Richard e o Ozzy Osbourne nessa parede. Ah, do Elvis, né, meu? Porque o Elvis não morreu também, não. Elvis não morreu, velho. Mas isso é outra história, isso fica em outra parede. E a Terra é plana. Mariuski, Arimari, parte 2. Então a gente continua com o nosso giro pelo país. Desta vez a gente vai de Saskatchewan, Ontário, Quebec, Newfoundland e Labrador, e a gente fecha com New Brunswick. Falando sobre Saskatchewan, um engenheiro da ponte que caiu horas depois de ser inaugurado está sendo investigado. Oxi! Como dizia o Maia, oxi! Um engenheiro de Regina, Scott Gulacher, vai enfrentar uma audiência disciplinar no mês que vem por alegações de que ele quebrou as regras quando projetou uma ponte na zona rural de Saskatchewan, que desabou poucas horas depois de ser aberta ao público. Pô, esse cara é bom, hein, cara? É bom. Em 14 de setembro de 2018, o município rural de Clayton anunciou em sua página no Facebook que a Dick Memorial Bridge já estava completa e aberta.
eu vou abrir um parêntese aqui, porque se você mora numa comunidade rural e você tem uma página no Facebook, meus parabéns. Meus parabéns. Mais tarde, naquele mesmo dia, a ponte desabou e, por sorte, ninguém ficou ferido. Numa entrevista poucos dias depois do colapso, o Reeve Dwayne Hicks, do município de Clayton, diz que algumas das estações sobre as quais as pontes foram construídas desabaram. Na época, Hicks atribuiu isso a um ato de Deus e a Terra é plana. No entanto, pode ter havido outras explicações, não me diga. Hicks também revelou que o engenheiro que projetou a ponte, Scott Gulacher, esse mesmo rapaz da notícia, não havia feito uma investigação geotécnica no leito do rio antes de instalar as estacas. Conheço alguns prédios no Brasil que poderiam ter sido construídos por esse cara. Após anos de investigação, a Associação de Engenheiros Profissionais e Geocientistas de Saskatchewan publicou um aviso em seu site na quarta-feira dizendo que Gulacher enfrentará uma audiência disciplinar no início de junho. A comunidade de Clayton contratou a empresa de construção de Gulacher, a Construct, no início de julho de 2018 para projetar e construir a ponte. No início daquele ano, a cidade havia recusado $750 mil em financiamento provincial para a ponte porque estava vinculada à rigorosa especificação técnica da província. Os funcionários da cidade de Clayton acreditavam que esses requisitos eram exagerados e tornariam a ponte desnecessariamente cara. A ponte mais cara da província teria custado um total de $1.75 milhões. Como a província disse que cobriria $750 mil, a cidade estaria no ganho de por 325. Em outras palavras, a ponte mais cara da província teria custado exatamente o mesmo valor da ponte que tinham acabado de aprovar, que caiu logo depois de ser inaugurada. No final do ano passado, a cidade lançou uma nova licitação para uma nova ponte. O lance mais baixo e vencedor da competição foi da Hard Build Construction, e o seu lance foi de nada menos de $1.923.786.06, incluindo os impostos. É. Você constrói duas pontes. Se não dá certo, você constrói de novo, né? É interessante, cara. Isso aí me lembrou. Tava falando do Brasil, quando tava no Brasil, o negócio é trágico, não é pra rir, é trágico. Os caras, eu tava assistindo a televisão lá, né? Os mais antigos vão entender a sessão Notícias Populares, né? Aqueles jornais que. E o cara tava falando de um paramédico que trabalhava na rodovia, que o cara cuidava de acidente só de pânico, e o cara não era médico. E foram ver que em uma das ocorrências o cara teve um acidente e o cara amputou a perna do cara, o cara não era médico. Então, tipo assim, esse engenheiro aí, mano, primeira coisa, vamos na base, cadê os diplomas? Vamos lá, vamos verificar. Cadê o diploma? Estudou mesmo? Vamos ligar na escola lá, vamos ver, porque, meu, o cara aí tá suspeito, esse cidadão aí. Esse cidadão aí, não sei não. Você acha? Eu sou um cara cético, velho. Claro, claro. Saindo de Saskatchewan, a gente vai pegar um expresso, pegar um trem e chegamos direto em Ontário, onde o ator Simu Liu criou sua própria versão do I Am Canadian na apresentação do Juno Awards. No último dia 15 de maio, o ator Simu Liu criou um discurso próprio do I Am Canadian na apresentação do Juno, mostrando a todos o quão único e multicultural o Canadá é. Durante a abertura da premiação, o ator que fez o Shang-Chi da Marvel começou a listar as muitas coisas que o deixam orgulhoso de ser canadense. E em pouco tempo, a música começou a crescer lentamente, enquanto as imagens apareciam numa tela atrás dele, pontuando cada um dos pontos do amor por ser canadense. Ele também destacou a incrível natureza multicultural da cena gastronômica diversificada do Canadá e de Toronto. Eu contesto essa afirmação. E, obviamente, teve ovação de pé na plateia. Eu vou ler aqui o discurso dele. Eu fiz o favor de traduzir esse negócio. Eu queria que pudesse colocar a música. Acho que eu vou fazer isso. Se você estiver ouvindo agora, tá com a musiquinha do O Canadá no fundo. Ele foi assim.
Que energia louca, Toronto! É quase como se vocês estivessem presos em casas por 2 anos seguidos ou algo assim. Bom, estamos aqui para celebrar artistas como Shawn Mendes, Avril Lavigne e Arcade Fire que, como eu, cumpriram o sonho canadense de fazer sucesso nos Estados Unidos. Sim, mas para o nosso crédito, nós sempre voltamos. E voltamos porque amamos esse país. Eu amo esse país. E você sabe, eu não sou um jogador de curling ou qualquer coisa assim, mas eu sei o que significa correr muito. E a única luta que eu perdi foi contra o ganso canadense. Obrigado. Eu fui para Montreal no meu aniversário de 18 anos por causa da cultura, claro. Era a única razão que eu iria para Montreal. E minha coisa favorita em Toronto, a CN Tower e Drake, hashtag view, hashtag melhor dia da minha vida. Eu orgulhosamente preencho meus dias com invenções canadenses, como o basquete, Timbits ou insulina. Muitas pessoas não sabem, mas o Canadá também inventou o marca-passo, que todos nós precisamos desesperadamente porque os Leafs continuam nos dando ataques cardíacos. Melhor sorte no ano que vem, garoto. Sinto muito. No Canadá, você pode realmente ter qualquer coisa, exceto moradia acessível. Essa é difícil. E quer você chame de cabin, camp ou cottage, nós soletramos fim de semana sem o terceiro E. Essa pigadinha só funciona em inglês, que é weekend sem o E. Eu falo inglês e mandarim e un petit peu de français. Opa! Eu cresci com batatas fritas e ketchup, roti e carne jamaicana. E a propósito, a gente fala bubble tea, ok? Não é boba! Não é bubble... E lembre-se, bubble tea, caramba! Então... Qualquer que seja sua origem ou gênero, mesmo que você seja um cara de Toronto, todo mundo aqui é família, porque o Canadá é um lugar onde o governo também é o nosso traficante de drogas e nós gostamos de snowboard, não de waterboard, e onde uma mulher sempre tem o direito de escolher. Meu nome é Simu Liu e eu sou canadense. Que lindo. Pra quem não sabe, o discurso do... Só contextualizando o discurso do Simu Liu. Que lindo seu hino. No Canadá. O discurso do Simu Liu é uma referência a um antigo... É um anúncio da Molson Canadian do ano 2000. No comercial apareceu o Middle Joe. E ele fala do palco sobre as coisas que fazem ele canadense. Além de... quebrar vários estereótipos canadenses. E tem uma versão quebecois também disso daí. Hein? Que o cara fala Je suis un quebecois. Mas viva o Canadá, mano. Eu adoro o Canadá. Coisa linda, coisa linda. Hino do Canadá pra vocês aí. Aí, ó. Oi, que lindo, mano. Fala que você não chora, mano. Aí. Canadá é nóis, mano. Eu tenho um lado muito fraco com hinos, sabe? Eu choro com qualquer hino. É uma porcaria. Especialmente se eu tô cantando. Tô cantando hino e eu começo a chorar. Então, eu tenho um lado muito forte com o hino brasileiro. O hino brasileiro porque, assim, quando eu tava no quartel... Quando eu tava no quartel, o que acontecia? A gente tinha que cantar aquele hino todo dia, entendeu? Todo dia, cara. E aí a gente... Se você não canta com emoção, assim, hoje deve ter mudado, os quartéis não formam mais soldados como se formava na minha época, entendeu? Claro. Mas assim, até hoje, eu não, toda vez que eu escuto o Nacional, eu tenho que levantar e ficar em pé. E assim, e é impressionante como, assim, posso contar um caos? Você conta aí. E é impressionante como o militarismo, cara, acaba te deixando... quadrado e acaba dominando a sua mente. Não, você fica num condicionamento tão punk que o que acontece? Quando você é militar, toda vez que você chega um superior na sala ou no recipiente ou ele vem falar com você, você presta continência, não bate continência. Continência não se bate. Mais uma vez aqui para conhecimento geral da nação, nunca não se fala bater continência. Continência se presta porque você presta um respeito ao superior. O que acontece? Eu fiquei na polícia militar há muito tempo, né? Entrei em 94. E eu saí da Polícia Militar e fui trabalhar num banco. Eu fui trabalhar num banco e assim, até aí tudo bem, já não era mais militar.
Só que aquele condicionamento ficou tanto na minha cabeça de quando você via um superior, que eu, quando eu cheguei no banco, eu trabalhava num departamento que era o departamento de cartões. E todo mundo falava do chefe, né? Tinha um chefe lá, que era o VP lá, que era, ó, o seu Canuto. Lá. Mas eu nunca tinha visto o seu Canuto. Não sabia quem era o seu Canuto. Eu via falar, trabalhava lá. Todo mundo, porque o seu Canuto, aquela coisa de Brasil, né? Que dá aquela importância para cara, enfim. E eu me lembro que um dia eu estava no meu departamento de costas para a entrada, e eu estava falando com o pessoal, e você vê como que o cérebro... Aí o cara que estava na minha frente falando comigo falou assim, ô, seu Canuto... Quando eu virei, a mão veio direto, assim, na... ele ficou olhando pra minha cara, assim, não, sério, eu fui assim, aí eu dei aquela coçada, assim, e aí ele esticou a mão, pô, esse é o Paulo, seu Canuto, esse é o Paulo. Aí eu fui prestar aquela continência, né, militar, né? Aí ele ficou com a mão estendida, eu levei ele até, dei aquela coçadinha básica, depois dei a mão pro cara, acho que ele ficou assim, mas esse cara tem um problema, né, velho? Sim, lógico que eu tenho vários, né, não só um, mas enfim, mas pra você ver, cara, você vê que o condicionamento é tanto que na minha mente assim, entrou um superior continência. E eu fui lá, quase pensei continência com civil, mano. Que vergonha, mas enfim. Mas hoje eu não faço mais isso. Ficou o condicionamento. Eu te entendo, eu te entendo. Condicionamento é uma desgraça. Eu, por exemplo, se alguém fala... Eu ainda tenho um condicionamento das escolas japonesas, que é a mesma coisa. Se alguém fala meu nome, eu tenho um reflexo de... É praticamente a mesma coisa militar, né? Ficar reto e dizer, ai! Demorou pra aprender isso daí. Eu era militar meio estranho, mas tudo bem. Eu era um militar que escutava rap, os caras não gostavam muito. Mas esse é outro caos que eu conto depois. Opa, esse eu quero ouvir. Continue, Ontário. Vamos lá. Transporte aéreo de grupos religiosos desloca ucranianos para o Canadá para se unirem às parentes. A Bolsa do Samaritano transportou 28 ucranianos de Varsóvia no último domingo. 28 ucranianos deslocados chegaram ao aeroporto internacional de Toronto Pearson através do esforço do Samaritan's Purse Canada. O Grupo Internacional Cristão de Ajuda Humanitária organizou transporte para ucranianos deslocados em Varsóvia, Polônia e agora no Canadá. As famílias ficaram com parentes e amigos com visto de trabalho temporário com validade de 3 anos. Fomos informados que havia pessoas que tinham família no Canadá, mas não tinham como chegar aqui, disse a porta-voz do Samaritan's Purse Canada. Frank King, ele disse, eram refugiados que saíram da Ucrânia e precisavam ir ao Canadá para ficar com seus parentes. À medida que a invasão russa da Ucrânia continua, vários milhões de ucranianos foram deslocados e fugiram para países vizinhos, incluindo a Polônia. O Canadá está entre os vários países do Ocidente que estão fazendo o esforço para reassentar os ucranianos com a ajuda de organizações como a do Samaritan's Purse. A Samaritan's Purse, que possui uma aeronave Douglas DC-8, primeiro transportou por via aérea 18 toneladas de suprimentos de emergência para Varsóvia, na Polônia, para a Ucrânia. O voo de volta forneceu transporte para 28 ucranianos que chegaram ao terminal de voo do aeroporto de Pearson na tarde de domingo. Eles ficarão com parentes em Toronto, Montreal, Edmonton e em outras cidades do país. A organização transportou 300 toneladas de suprimentos de socorro em 13 missões de transporte aéreo desde o início do conflito. Quando os ucranianos desembarcaram para encontrar seus parentes, eles contaram a CBC News suas experiências. Foi uma grande jornada, disse Irina Lobada. Sob tais circunstâncias, é uma situação muito negativa na Ucrânia, mas estamos aqui em lugar seguro, felizes por estarmos aqui. Olavo Koval chegou com o marido, Roman, e 3 filhos, Ole, Daras e Yuri. Estamos muito felizes e calmos porque é uma situação difícil na Ucrânia, mas aqui nos sentimos seguros. Esse é o Canadá, né? Quase prejuízo de novo. Koval e sua família deixaram a Ucrânia em março, perto do início da guerra. Eles fugiram para a Polônia e passaram 2 meses preparando vistos e documentos para conhecer seus parentes aqui no Canadá. Ela não tem certeza quanto tempo a família vai ficar. Planejamos trabalhar aqui. Ficar aqui depende da situação na Ucrânia, mas é difícil dizer. Ivan Jarawisk, professor e aposentado de ciências políticas da Universidade de Waterloo, que viajou frequentemente para a Ucrânia e tem raízes lá, disse que a chegada dessas 28 pessoas fez parte de um gotejamento de pessoas nas últimas semanas. Ele diz que está grato pelo nível de apoio que os canadenses estão oferecendo ao povo ucraniano e diz que é importante estar atento ao trauma que eles sofreram por causa da guerra. Alguns tem maridos, outros parentes que ficaram para trás, estão realmente traumatizados. É claro, por causa da preocupação com esses parentes, disse Jaworski. Aqueles que os recebem ou aqueles que os ajudam precisam entender que as pessoas que vêm com muita bagagem
não apenas física, mas também uma bagagem mental. Volodymyr Rudzki e a sua família vieram da estação de ferroviária de Varsóvia, onde havia um grande grupo de ucranianos deslocados em uma busca de refúgio. Agora eles vão ficar com os parentes em Toronto. Nós não podíamos acreditar que isso poderia acontecer, disse ele. É maravilhoso entender que as crianças estão seguras, mas é uma grande preocupação com o que está à nossa frente. Mas vamos tentar ter sucesso. Ana Bayanko, que morava em Kharkiv, na Ucrânia, uma das várias cidades bombardeadas pelas forças russas, disse que a perda da sua casa foi dolorosa. Ela vai ficar com a família em Regina, Saskatchewan. Eram bombas perto de nossa cidade chegando. Todos os dias tínhamos alarmes, foguetes. É uma situação perigosa na Ucrânia, disse ela. Enfim, aí o pessoal da igreja aí, o grupo religioso também, empenhado aí em ajudar os ucranianos, que realmente estão numa situação muito, muito, mas muito difícil. Você tá mudo? Você tá mudo? Mute? Desculpe, já faz mais de 2 meses que a guerra tá aí, né, cara? Vamos ver. Você ouviu os boatos de que o Putin estaria morrendo? E que... Aquela desgraça, cara, não vai morrer. Mas o problema, cara, você viu hoje, porque o que aconteceu? O Trudeau cortou que passe, ele não quer mais que passe, esqueci a palavra, mas não quer mais que seja difuso, não passe as notícias da televisão lá da Rússia, lá, aquele canal de propaganda da Rússia, RT, não quer que passe mais no Canadá, ele cortou todo o acesso a esse canal no Canadá. E aí, em represália a isso, o Putin fechou o escritório da CBC e RDI na Rússia. Ele falou, não, vocês, todos os jornalistas, agora out, todo mundo fora, em represália, o que o Trudeau fez com o canal dele aqui. Aí eles, todos os jornalistas vão assim, não tem mais o escritório da CBC, a Rádio Canadá, na Rússia. Todo mundo só vai para lá poder pegar suas coisas, os vistos foram cancelados e voltem para o Canadá, disse o Putin. Caraca, ok. All right. Então, ainda em Ontário, continuando na nossa sessão revisão das eleições, semana passada nós tivemos o debate dos presidenciáveis, dos premiesciáveis do partido de Ontário. E no debate final dos líderes, a corrida por eleitores progressistas está esquentando entre os rivais do Doug Fofinho Ford. A líder do NDP, Andrea Howard, insiste que apenas ela pode frustrar os conservadores progressistas de Ford em 2 de junho, na próxima eleição. E a equipe do liberal Stephen Del Duca está mais confiante após sua exibição na noite desta última segunda-feira. Os conservadores têm uma liderança hoje, mas tem muita campanha pela frente. E muitos ontarianos realmente não gostam de Doug Ford. De acordo com o The Signal, da Vox Pop Labs, os conservadores têm 35,3% de apoio e estão a caminho de conquistar outra maioria com 73 assentos no Parlamento de Ontário. Os liberais estão com 27%, o NDP com 23,6%, a caminho dos 29 assentos, devido à concentração dos eleitores, e os verdes com 4,5%, mantendo seu único assento no Parlamento. Ford, que recebeu seu quarto apoio trabalhista da campanha da União Internacional dos Pintores e Ofícios Aliados, diz que seu partido apela aos trabalhadores braçais e aos trabalhadores de baixa renda que tradicionalmente votam no NDP. Questionado se ele acredita que os conservadores se beneficiariam de um voto progressista dividido, Ford sugeriu que os eleitores são pragmáticos e não ideológicos, dizendo que seu governo está colocando o dinheiro de volta no bolso das pessoas e fazendo com que ele continue valendo. Um membro do Partido Conservador, que não quis se identificar, defendeu que o apelo de Ford aos trabalhadores de colarinho azul confunde tanto os novos democratas quanto os liberais. O NDP está tendo problemas porque não consegue reconciliar as elites que andam de bicicleta para trabalhar no centro de Toronto e no centro de Waterloo e no centro de Ottawa com as pessoas que trabalham em minas, usinas e fábricas no norte e no sudoeste da província. Del Duca, que faz campanha em uma pequena fábrica perto do aeroporto de Pearson,
para promover a semana de trabalho de 4 dias do campanha, da proposta dele, disse que os eleitores devem ver além da recente série de anúncios favoráveis ao trabalho de Ford, como aumentar o salário mínimo que ele congelou em 2018, dadas as ações no início do seu mandato. Del Duca desprezou os endossos do sindicato pro Ford e, em vez disso, divulgou promessas liberais como tarifas de transporte público a $1, um retorno opcional à 13ª série, um limite de 20 em turmas e nenhum HST provincial em alimentos a partir de $20. Enquanto isso, o líder do Partido Verde, Mark Schreiner, recebeu um endosso da Federação de Professores das Escolas Secundárias de Ontário, que também está apoiando candidatos selecionados do NDP e liberais. Então, para vocês terem um geral de como está hoje em dia, só lembrando, dentro da pesquisa do Vox Populi, o Partido Conservador com Doug Ford tem 36,9% das intenções de voto. Steve Del Duca, do Partido Liberal, tem 28%. Andrea Howard, do NDP, tem 23,7%. O Partido Verde, com o Michael Schreiner, tem 4,9%. E outra coisa, todos continuam crescendo em popularidade, com exceção da Andrea Howard do NDP, que está caindo ligeiramente. Ninguém está curtindo o NDP. Engraçado essa corrida aí, interessante, porque a gente sabe que em Ontário também tem muitos francófonos, principalmente ali na área de Ottawa, que está tudo perto aqui do Quebec, e tem muito francófono também em Ontário. Teve até recentemente inauguraram uma faculdade francófona em Ontário, que o Doug Ford não queria, mas enfim, depois fizeram. E por que eu estou falando isso? Porque teve também um debate em francês, porque geralmente eles fazem um debate em francês e inglês, devido às duas línguas e da população, enfim. Só que o mais interessante desse debate em francês, que como nenhum dos chefes do partido em Ontário falam francês, eles mandaram representantes para o debate de chefe, dos chefes em francês. E assim, foi muito engraçado que, tipo assim, no debate em francês, os chefes do partido não estavam lá, quem estavam eram os representantes dele. Mas enfim, achei muito engraçado ver pessoas debatendo do partido, mas que não eram simplesmente as pessoas que estão concorrendo. Que coisa meiga. Saindo de Ontário, pegamos a 401 e chegamos na Belle Provence. E daí, seu pé? Não. Falando de debate em francês, é interessante, porque o debate em inglês foi cancelado aqui após François Legault, nosso primeiro-ministro, se recusar a participar. Porque o Quebec, 4 anos depois de concordar, participar de um debate dos líderes em inglês, o primeiro confronto eleitoral nesse idioma em décadas, o primeiro-ministro François Legault recusou o convite dessa vez. E foi a mesma coisa para o líder do partido quebecois, Paul Saint-Pierre Plamondon, PSPP, mas por motivos diferentes. François Legault invoca o peso de se preparar para um debate durante uma campanha eleitoral. Ele especifica que já aceitou 2 debates em francês, os tradicionais que são da TVA e da Rádio Canadá. A taxa de pressa dele, o representante dele fala: recusamos o debate em inglês por causa do tempo de preparação que requer para o primeiro-ministro. O convite foi feito por um grupo de meios de comunicações que tem a CBC, CTV, a Globo, a CJAD, que é um consórcio que na sexta-feira acabou decidindo cancelar o debate em inglês na sequência por causa do primeiro-ministro não iria participar. O objetivo era permitir que todos os quebequenses ouvissem os líderes partidários discutirem, debaterem e se questionarem sobre a prioridade para o Quebec e ajudar todos os eleitores a fazer uma escolha bem informada, diz o comunicado divulgado no final do dia. Sem a participação de todos os principais líderes partidários, os representantes do consórcio concordaram que esse não seria um exercício justo e informativo. Em 2018, Monsieur Legault, o nosso primeiro-ministro, ainda havia concordado em participar de um debate de líderes em inglês. Foi a primeira vez que houve um debate nessa forma desde 1985. Nosso Legault, então, cortejou eleitores da língua inglesa para minar o apoio do Partido Liberal do Quebec. Em um vídeo publicitário, ele falou diretamente com eles em inglês para convencê-los a votar pela CAQ, que é o partido dele, partido militante. Ele falava que o Quebec florescerá no Canadá e que representava uma alternativa ao Partido Liberal, que já estava desgastado, que já tinha como garantido o voto das pessoas inglesas. 4 anos depois,
com a reforma da Lei 101, que é a reforma 96 que a gente falou aqui, que gerou descontentamento na comunidade inglesa, ele parece que mudou de ideia. Em 2018, já o líder do Partido Quebecois, Jean-François Lisée, na época, participou do debate dos líderes em inglês. Seu sucessor, Paul Saint-Pierre Plamondon, se recusa a fazer o mesmo, argumentando que a língua oficial e comum do Quebec é o francês. Ele diz: é claro que estaremos disponíveis para responder às perguntas de jornalistas da língua inglesa, disse ele, mas nada de debate. Nas últimas semanas, os dois partidos de língua inglesa surgiram para insatisfação com os liberais, o Partido Liberal, e a reação contra o Projeto 96. Para um desses partidos, o Partido Canadense do Quebec, François Legault e Paul Saint-Pierre Plamondon, provaram sua incrível insensibilidade em relação aos quebequenses, cuja língua materna não é o francês, recusando-se de participar do debate de língua inglesa no outono. Isso mostra que eles não acreditam que somos quebequenses com a mesma igualdade. Isso é inaceitável e simplesmente demonstra sua incompreensão sobre nós e a nossa contribuição que a nossa comunidade fez para o Canadá e pelo Quebec. O partido que atualmente aguarda autorização e sustenta que deve ser convidado para o debate, o Partido Liberal do Quebec, o Quebec Solidaire e o Partido Conservador do Quebec estão esperando isso daí. No sábado, o Partido Liberal participou de uma manifestação que estava o nosso amigo professor Felisberto, que foi contra a Lei 101. E aí que fica a hipocrisia do Legault, porque é o seguinte, em 2018 tem um tweet dele falando no debate: ah, eu quero estar lá, estou realmente contente, eu quero ir, tal, tal, tal. E a grande questão é, se você é o primeiro-ministro da província, entendeu? E você está participando de uma eleição, você está líder nas pesquisas, é lógico que ele deveria participar do debate. Agora, vem com essa desculpa que não tem tempo, porque você vai estar em campanha política, meu irmão. Em campanha política você faz o quê? Você dá entrevista, você vai para debate, você fica batendo nas portas, você tem que falar com as pessoas. Só que aí que entra esse nacionalismo que eu falo de geometria variável do Legault. Por que que é assim? Em 2018, ele foi lá no debate, ele falou, ele tentou convencer o pessoal de língua inglesa a votar pela CAQ. Só que agora, como ele está no partido, ele faz do nacionalismo dessa proteção do francês, que ele é o único que defende o francês, blá, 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 blá. Só que ele não vai, o motivo real é esse, ele não quer ir porque ele fala, não, se eu for, eu vou me queimar com a minha base, porque a língua oficial do Quebec é o francês. Só que ele não fala a verdade. Ele fala, oh, eu tô sem tempo. Porque isso aí é balela, é mentira. Que ele tá sem tempo é mentira. Só que ele não, por que que ele não fala? Eu não vou porque eu quero continuar mandando a mensagem pros meus amigos francófonos que não gostam do inglês, que eu não vou lá debater inglês. O Pierre Plamondon, ele tem outro problema. O Partido Quebecois, a gente já sabe, eles tentaram separar do Canadá, e para eles a língua oficial é também uma outra hipocrisia. Mas a gente até entende, a Partido Quebecois, beleza, a gente já sabe mais ou menos onde ele se posiciona. Agora, o Legault, que em 2018 estava prontinho para ir, que ele parecia assim, ele, como ele queria ser conhecido e queria se eleger, ele abria a geladeira, ele via a luz e ele estava falando, agora, não, agora, peraí, calma, pô, não. Só que a gente sabe que o motivo real não é o tempo, o motivo é que ele não quer ir para não dar o braço a torcer, porque ele sabe que se ele for para o debate, um dos pontos que vão ser muito questionados vai ser realmente a Lei 96, e como ele vai estar em território anglófono, eu não sei se ele vai dar tão à vontade assim para debater e até ser questionado ali sobre esse tema. Eu acho uma hipocrisia, mas tudo bem. Isso é a CAC. Vamos ver. É, essa tal dessa Lei 96, rapaz. Tá, até no trabalho estão discutindo esse negócio. Tá esquentando. E ainda na Belle Province, a gente tem que o Rio Saint-Laurent transborda em Quebec. A maré alta e a precipitação causaram inundações na manhã da terça-feira, no último dia 17, na rua Dalhousie, perto do setor da Travessia, na cidade de Quebec. O rio Saint-Laurent transbordou na altura do Louis Joliet antes das 8 da manhã. Deve ter uma delícia chegar àquele lugar essa hora. Essa é uma área propícia para esse tipo de evento, onde a pista fica molhada algumas vezes no ano. O trânsito de automóveis teve que ser interrompido nos dois sentidos sob a supervisão da polícia, do departamento da polícia da cidade de Quebec, até que por volta das 9h30 da manhã a situação foi resolvida. Todo mundo pegou o rodo e saiu empurrando a água de volta para o rio. O departamento de obras públicas da cidade e o serviço de proteção contra incêndios de Quebec também tiveram que intervir. Os bombeiros verificaram vários prédios, nenhum teve que ser evacuado ou privado de energia. As pessoas que têm porões em prédios ou estacionamentos subterrâneos geralmente têm bombas para tirar água de fora. Existem alguns veículos que tiveram que ser rebocados antes do ocorrido e alguns outros tinham água no interior. Mas, pelo que a polícia reporta,
esses veículos não terão nenhum dano particular e permanecerão funcionais. Vão feder com a água do rio, mas beleza. As autoridades continuarão monitorando a área nos próximos dias, pois as marés altas podem induzir mais incidentes. Em Levi, Chemin du Fleuve teve que ser fechado ao tráfego das 7h40 às 9 da manhã, devido à água na estrada perto dos parques Ancre e Anse-Benson. Eu já passei por ali, eu costumava trabalhar não, ali no centro, e não raramente eu passeava por ali. É uma área realmente baixa, eu consigo imaginar, apesar de nunca ter pego umas enchentes dessa, eu consigo imaginar o estrago que é. Já teve ali durante o inverno, meu querido Pé? Não. Não, você tem que ir pra capital da província, velho. Carnaval de inverno, você não foi pra lá? Não. No inverno, raramente eu subo pra Quebec. Pô, Pé, você fica me empurrando pra ir pra acampar e você nunca foi pro carnaval de inverno. Camp é outra coisa, velho. Camp é outra coisa. Camp você fica de boa. Você estica as perninhas ali, entendeu? Você fica comendo churrasquinho, você está de short, depois você dá um mergulho no frio, velho. Mas é o carnaval de inverno. Eu não gostava de carnaval nem no Brasil, velho. E tem uma coisa que eu odeio, cara. Eu odeio, velho. É carnaval. Principalmente a bateria, velho. Você quer que eu te explique por quê? Cara, eu vou te falar. Isso é trauma, tem certeza que tem trauma. É trauma, cara. Porque é o seguinte, quando você tá na escola do bombeiro, você recruta. E antigamente você sabe, não sei se ainda é hoje assim, mas recruta é a imagem do cão. Ou seja, só faz tudo que não deve. E aí eu lembro que a gente tava lá na escolinha, aquele pelotão de garotos, né, 19, 20 anos, e aí tinha um carnaval no ABC. E aí, como tava faltando policiamento, eles falaram assim, não, vamos levar os alunos do bombeiro para ficar ali na rua, ali, né, fazendo a policiamento, a supervisão na rua, na avenida onde ia ter o desfile. Beleza, você não tem opção, você tem que ir, né, você foi escalado, né, aí fomos para lá, todo mundo de farda, cara, nós ficamos ali, na avenida onde tinha o desfile, cara, eu dei o azar, velho, mas o azar tão desgraçado que eu fiquei aonde parava a bateria, velho. Aí você imagina, cara, eu que já não gosto de carnaval, parado ali, com as pernas ligeiramente separadas naquela posição, com as mãos para trás. Cara, e a bateria parou ali, meu, e tinha um cara, acho que ele viu minha cara de ódio, ele batia aquela caixa assim, e ele olhava para mim, ele tava contente, ele olhava para minha cara, eu olhava para ele, cara, minha vontade era de fazer ele comer aquelas baguetas dele lá. E aquele barulho no meu ouvido, cara, aquilo ali para mim, então, é um trauma, eu odeio carnaval. Odeio. Falou só o nome, já me dá arrepios, cara, entendeu? E eu lembro até hoje daquele cara olhando pra minha cara, todo contente, fazer aquele barulho desgraçado no meu ouvido. Então não dá, cara. É igual, imagina o barulho indo no frio. Não, nunca serão. Mas não tem... Não, minto. Tem uns grupos de brasileiros que tocam ali durante o carnaval também. Mas não é muita gente. Mas é um evento para as crianças. Você tem crianças. Você tem que levar as crianças para conhecer esse negócio. Minha esposa pode ir com as crianças. Cara, esse programa a gente perdeu metade da audiência. Porque eu disse que não gosto de passarinho pela manhã. Então acabou de dizer que não gosta de carnaval. Acho que com isso a gente pode voltar a falar só com nós dois. Que não vai fazer mais audiência. Às vezes aqui batendo papo. Continua aí em Quebec. Então, Quebec, cara, que nem você falou, o Partido Quebecois a gente já conhece. Aquela esquerdinha que acha que dinheiro brota em árvore. Agora ainda vamos perder mais uma parte. Agora os progressistas vão falar: não, progressista. Gente, é uma caricatura. Relaxa, gente. Relaxa, daqui pra tocar uma ideia. O Partido Quebecois quer limitar o preço da gasolina a R$1,60. A julgar que as companhias petrolíferas estão praticando um roubo aos automobilistas, o Partido Quebecois propôs no domingo legislar para limitar o preço dos combustíveis a R$1,60 por litro. Tabelamento, é isso? É isso mesmo, doutor? É. Solução simples. A Suncor, abre aspas aqui, a Suncor em um ano triplicou seu faturamento, de acordo com um relatório recente da RBC. As companhias petrolíferas do Canadá terão receitas recordes de mais de 150 bilhões este ano. É um fenômeno global. A BP é de 53% mais rica. Isso é um roubo, protestou por escrito o líder, nada mais nada menos, do Partido Quebecois, Paul Saint-Pierre Plamondon, também conhecido como PSPP.
Enquanto o preço na bomba chegou a R$2,15 por litro na metrópole, o chefe do partido Quebecois pediu que o governo se inspirasse na França, adotando uma lei emergencial para bloquear o aumento dos preços dos combustíveis por alguns meses até ou o ano inteiro. No quadro da lei, a Régie de l'énergie deve, no futuro, fixar um preço com base nas margens de lucro das empresas petrolíferas e dar a sua aprovação ao governo quanto à natureza excepcional das circunstâncias a seguir. Cabe aos produtores arcar com a diferença de preço, porque são eles que estão se enriquecendo, como nunca, nas costas dos quebequenses. Continua o nosso Paul Saint-Pierre Plamondon. Não é normal nem aceitável que 85% do aumento do preço da bomba vá diretamente para o bolso das petroleiras e suas refinarias. O líder do Partido Quebecois também aproveitou a sua declaração para denunciar a falta de alternativas para os motoristas que gostariam de converter os carros elétricos, mas que se deparam com listas de esperas que podem ser calculadas em anos. Tem muita gente que está esperando carro elétrico há muito tempo. Para mudar esse paradigma, o líder do Partido Quebecois sugeriu que o governo obrigasse os fabricantes de automóveis a fornecer mais veículos elétricos. Ao contrário de outros países que impõem aos fabricantes a obrigação de comercializar uma taxa significativa de veículos elétricos, o governo da CAC, que é do Legault, dormiu e ele acabou vacilando, segundo ele. Ele não aumentou as cotas exigidas para veículos elétricos e então não forçou os fabricantes de automóveis a colocar mais automóveis no mercado. Continua denunciando aí o líder do Partido Quebecois. Então, assim, ficou fácil, né? Porque a conta é simples. Se ele vai limitar isso a 1,60, alguém vai ter que pagar essa subvenção. Quem vai pagar a subvenção? Claro que não é as petroleiras. Vai acabar sendo um pouco, então. E outra é que o petróleo, é por isso que eu falo do Partido do Progressista, o petróleo, ele é cotado a um preço mundial. Quem é o Quebec? O chefe do Partido Quebecois para chegar, não. O preço da commodity é mundial, mas nós aqui no Quebec, nós vamos colocar um R$1,60. Mas enfim, isso aí é o Partido Quebecois. Mas vamos lá, se você quiser, gasolina a R$1,60, já sabem quem votar em outubro. Tá fazendo, olha, o partido vai te expulsar, velho, vai descobrir que tá fazendo propaganda assim. Ah, os meus amigos no partido que eu faço parte lá vão falar, que isso, pô, tá jogando contra nós. E para fechar as notícias da Belle Provence, tem o ex-presidente da seção canadense da Ordem de Malta, disse que você pode ser católico e pró-aborto. Ele, que é influente grupo, o grupo da Ordem de Malta, é um influente grupo católico fundado durante as Cruzadas. E o candidato liberal André Morin diz que se distancia das posições mais controversas da associação, em particular sobre o aborto. Em 2020, o sucessor escreveu sobre os termos, sobre os membros da ordem, ele abre aspas dizendo: temos em alta estima a santidade da vida, desde a concepção até a morte, contra o aborto, a pena de morte e a eutanásia. Isso foi a declaração do líder da Ordem de Malta. Internacionalmente, a Ordem também não esconde suas crenças conservadoras. Mas André Morin garante que não compartilha do ponto de vista da organização, da qual ainda é membro. Ele diz, abre aspas, sou pró-escolha. Você pode ser católico e pró-escolha. Quanto a mim, os dois valores não são incompatíveis, explica ele no Forte Castelo Liberal da Acádia. Ele continua dizendo que, abre aspas, os corpos das mulheres pertencem às mulheres e cabe a elas decidirem se interrompem a gravidez ou não, fecha aspas. A questão é particularmente importante depois que o líder liberal Dominique Anglade exigiu que nenhum partido apresentasse candidatos contrários ao direito do aborto. O senhor Morin, ex-procurador-chefe federal do Ministério Público do Canadá para a região de Quebec, diz que também se sente confortável com a assistência médica na morte, né? A tal da eutanásia. Ele diz que, de acordo com ele, abre aspas, ela está dentro da estrutura legal canadense, então não tenho problema com isso, fecha aspas. Morin explica que é mais a missão caritativa da organização que explica o compromisso dele. O jurista realizou missões de ajuda humanitária em Quebec como Aquel Bonneau, mas também o fez em Toronto,
Vancouver e Lourdes durante uma peregrinação. Criada em 1048 em Jerusalém para tratar os cristãos cruzados, a Ordem de Malta continua influente no mundo atual. É considerada por muitos como um Estado real, uma noção altamente contestada. Os seus embaixadores são recebidos nas chancelarias de 120 países, eles possuem passaporte próprio e o grupo mantém o status de observador permanente nas Nações Unidas. Todos esses privilégios derivam tanto do fato de que a comunidade religiosa já foi um país de boa reputação na Ilha de Malta, quanto do reconhecimento papal como uma ordem laica soberana. Conhecia essa, Pierre? Não, isso é novo para mim, mas enfim. Pois é. No político tá valendo tudo, né? Os caras estão virando paz. Cara. Assustador. Saindo de Quebec, pegamos o San Juan, subimos o San Juan e chegamos em Newfoundland e Labrador, onde o primeiro-ministro Trudeau discutiu a questão do custo de vida na província. O premier Andrew Furey e o primeiro-ministro Justin Trudeau se reuniram por cerca de 30 minutos na última terça-feira, no dia 17, enquanto Trudeau estava em St. John para a visita do príncipe Charles Carlitos e da duquesa da Cornualha, Camila Cornualha. Não é o nome dela, eu sei que não é o nome dela, mas ficou legal chamar Camila Cornualha. Em nível nacional, as províncias têm apelado ao governo federal para aumentar a transferência federal de fundos para cuidados de saúde para conseguir cobrir os custos crescentes. Especificamente, as províncias estão pedindo ao governo federal que aumentem a participação por meio da transferência de saúde do Canadá para 35%, ou 35 centavos em cada dólar gasto pelas províncias. Atualmente, a parcela federal é de 22%, abaixo dos 50% desde 1960. Furey diz que o sistema de saúde precisa de uma transfusão de sangue. Trocadalho, hein, Furey? A oposição diz que Furey deveria pedir a Trudeau uma coisa mais específica. Mais específica, a permissão para reduzir os impostos sobre o gás. Gasolina, no caso. A ministra das Finanças, Siobhan Coldy, disse anteriormente que se a província diminuir o imposto provincial sobre o gás, que é de 14,5 centavos por litro de gasolina, o governo federal poderia aplicar impostos sobre o óleo de aquecimento doméstico. Coldy disse que é porque a província fez um acordo com o governo federal, que a província não reduziria seu imposto sobre a gasolina em troca de Ottawa concordar e não aplicar o imposto do carbono ao combustível de aquecimento doméstico ou para certas indústrias, como a pesca e a silvicultura. Quanto ao custo de vida, a oposição costuma dizer que o governo precisa oferecer mais para as pessoas do que o seu plano de 5 pontos, de 22,2 milhões, anunciado em março desse ano. Na segunda-feira, os conservadores disseram que não vão deixar a Câmara dos Deputados fechar durante o verão até que Coldy introduza outras medidas imediatas para lidar com o aumento do custo de vida. Em um e-mail, o caucus do NDP disse que apoia qualquer debate que leve a apoio significativo para os moradores de Newfoundland e Labrador. Se estiver curioso para saber os 5 pontos do governo federal, você escuta lá o programa número 12, que a gente falou sobre o orçamento federal, sobre o grande plano Juntos Chegaremos Lá, em que o Partido Liberal se juntou ao NDP para tentar fazer chover no deserto. Fachada. Casamento, velho. Que isso? Você tem que valorizar. Seja assim. Nossa última passada, atravessamos o rio e chegamos em New Brunswick, que fecha nossa volta pelo país. E fala aí, Pé, o que rolou? Então, casal acusado de violar regras na pandemia quer que uma juíza venha testemunhar para ele. O casal é acusado de violar a lei de medidas de emergência em várias ocasiões para ser julgado. Duas pessoas acusadas de violar as restrições da pandemia de New Brunswick disseram a um juiz que querem provocar o diretor médico de saúde da província para testemunhar durante o julgamento que começou na última terça-feira. Brittany Lee Green e Nicholas D'Angeli são acusados de violar a lei de medidas de emergência em várias ocasiões em 2020 e, lógico, em 2021.
Ambos supostamente participaram de uma reunião de mais de 5 pessoas sem usar máscaras e se distanciar e sem distanciamento físico no dia 1º de janeiro de 2021. Dia 24 de... Em 2021, eles foram para a prefeitura de Montcalm. Eles estavam entre as 5 pessoas presas e acusadas naquele dia em um protesto contra as restrições da pandemia. O julgamento para os dois que se auto-representam, olha aí, depois de demitir seus advogados, começou na terça-feira. A maior parte da manhã foi gasta em questões processuais, incluindo o pedido para convocar o promotor da coroa, a doutora Jennifer Russell, para testemunhar. A juíza da vara provincial, Bridget Volpe, encerrou o tribunal e ouviu os argumentos sobre o pedido de intimação sem a presença do público ou da mídia. Quando o tribunal reabriu, não estava claro o que o juiz havia decidido. Amanhã teve vários momentos contenciosos, com o juiz emitindo várias advertências a Green e apoiadores na galeria sobre o procedimento no julgamento e regras do tribunal. Aquela bagunça, né? Virou um teatro. Volpe, a juíza, alertou aqueles na galeria que apoiavam o casal sobre os gestos e reações aos comentários dela, que achou perturbadores. Isso não é um teatro, disse Volpe. O juiz também exigiu inicialmente que os torcedores da galeria usassem máscaras, o que levou Green a exigir que a juíza se recusasse. Você é tendenciosa, vou precisar de um juiz diferente. Ah, não gostou, você mandou usar máscara, lógico que você vai ser contra mim. Volpe não se rejeitou, disse que ele e que ela tem o direito de recorrer. Green disse que iria recorrer, claro. The Angeles, então, perguntou aos presentes no tribunal se alguém o está reivindicando como sua propriedade e se ele tem um contrato com ele. Não ficou claro que as perguntas tinham a ver com o julgamento. Assim, coisa de louco, né? Ninguém fala com nada. A juíza, então, que disse que precisaria fazer a pergunta a ele. Esta é uma sessão de... Não é uma sessão de grupo. Mas, meu, você está achando que está aqui numa terapia de grupo? Teve que colocar o cara no lugar dele. Mais cedo, a juíza rejeitou a maioria dos 13 pedidos da dupla sobre como o julgamento deveria ser executado. Os caras fizeram 13 pedidos, cara, vai ver. Já que os pedidos não cumprem a lei provincial ou as regras do tribunal. Um pedido foi para um júri ouvir o caso, que não é possível para crimes provinciais. E aí que entra a exigência da demissão de uma procuradora da coroa, ou seja, quem está acusando ali. A juíza disse repetidamente à dupla e aqueles na galeria que os apoiavam que, de acordo com as regras do tribunal, eles não podem gravar ou transmitir o caso. Aquela coisa, né, dos complotistas, né? Você tem que estar com um celularzinho na frente lá, gravando tudo, estão te gravando também. Entre suas outras demandas estavam que um promotor da coroa fosse demitido se fosse condenado e a condenação fosse posteriormente anulada. Veja bem, se ele fosse condenado, lógico, o cara tinha que ser demitido. A primeira testemunha chamada foi a RCMP com um policial da RCMP, o Jean-Dominique Gagne. Gagne testemunhou que estava ajudando outro oficial com um drone que estavam vigiando o ataque no dia 1º de janeiro. Em um protesto que viu Green e DeAngelis e David Weston se aproximando da área. Gagne disse que eles não estavam usando máscaras, então ele os lembrou sobre as regras em vigor na época que exigiam o uso de uma máscara, mesmo ao ar livre e perto de outras pessoas. Ele foi o primeiro que o promotor Logan Landry disse que serão o primeiro das próximas 7 testemunhas. Como o depoimento foi adiado por discussões processuais na manhã da terça-feira, a juíza já agendou o caso para continuar no dia 25 de maio. Então vamos ver que os dois malucos aí vão resolver aí essa paradinha. Que bagunça, velho. Acho que era tia, que era festa lá. Esse dia tá interessante. Primeiro foi a história do galo, a galera brigando pelo galo. Essa história... Ok, whatever. Antes de você continuar aí, acho que saiu a atualização lá sobre o Jason Kenney, hein? Saiu? Saiu. O que ele falou? Você tá olhando o seu filtro, não? Ah, cara, não... Ele deu demissão. Achou, vazou. Saiu, cara. Perdeu as contas. Jason Kenney já era. Não é mais. Isso aí. Vamos ver, vai ter eleição agora também para o Partido Conservador de Alberto. Isso está interessante. Esse ano tá bom. Conservador. E com essa notícia quentinha, a gente fecha aqui o nosso Amare Usque Ademare e o programa segue em frente. Canadá,
O Canadá. Então, esse é um bloquinho que a gente traz assuntos para discutir sobre o que está rolando de interessante ou temas temas atuais sobre o país. Nessa semana, eu resolvi trazer aqui um textinho falando sobre a questão do aborto, o acesso ao aborto no Canadá. Um textinho cabuloso que me consumiu alguns dias de pesquisa. O aborto ele foi descriminalizado no Canadá em 1988, como resultado, como consequência do histórico caso R vs. Morgan Taylor, da Suprema Corte do Canadá, dos Estados Unidos, onde a Suprema Corte do Canadá derrubou uma lei federal, onde o aborto não era permitido. A decisão de Morgan Taylor em 1988 não dizia respeito ao aborto como um direito, mas se concentrava na exigência de que uma mulher deve obter a aprovação em um comitê de médicos para que o procedimento pudesse ser realizado legalmente. A decisão de 5-2 decidiu que o aspecto do procedimento era inconstitucional e efetivamente removeu a punição criminal para mulheres que abortassem sem consulta médica. A juíza Bertha Wilson, que era a única mulher do tribunal, considerou que a seção 7, que trata da vida, liberdade e segurança pessoal, juntamente com outras partes da Carta do Canadá, afirmava o direito da mulher ao aborto. Mas apesar disso, nenhum projeto de lei foi aprovado para consagrar o acesso ao aborto em lei e também não é considerado um direito constitucionalmente protegido pela Carta de Direitos e Liberdades. Por exemplo, em Prince Edward Island, os legisladores conseguiram contornar a legislação e a província manteve a proibição por quase 30 anos sobre serviço de aborto. Apesar da mudança da opinião pública na província, com a maioria dos moradores apoiando a prestação de serviço de aborto na ilha, isso ainda não foi o suficiente para a mudança na lei até 2016. Desde a decisão de Morgan Taylor, os tribunais canadenses tomaram várias decisões sobre a importância da autonomia decisória em relação à seção 7. Houve várias opiniões emitidas em vários níveis do sistema legal que dizem que os canadenses têm o direito de tomar decisões fundamentais sobre a vida e saúde, sendo a mais recente a decisão de Carter de 2015, que legalizou a assistência médica ao morrer. A gente vem batendo nessa tecla, trazendo notícias a respeito disso pelo menos nos últimos dois programas. Nas províncias canadenses, o aborto são regulamentados de forma semelhante a outros procedimentos de saúde. Por meio da Lei da Saúde do Canadá, os canadenses têm o direito de acessar serviços de saúde sexual e reprodutiva, que inclui o aborto. Os abortos podem ser feitos medicamente, através de uma pílula ou por procedimento ou outro medicamento tomado em casa. No entanto, se o feto tiver mais de 12 semanas, é necessário fazer um aborto cirúrgico. De acordo com um estudo publicado pela Action Canada for Sexual Health and Rights em 2019, nenhum lugar do Canadá oferece serviço de aborto com mais de 23 semanas e 6 dias de gravidez. Aquelas que estão nessa fase da gravidez e procuram um aborto, muitas vezes acabam viajando para os Estados Unidos para executar o procedimento, o que estaria aumentando a possibilidade de não acontecer mais caso o julgamento de Roe versus Wade for anulado nos Estados Unidos, porque daí isso vai se tornar ilegal dentro da América, Estados Unidos da América. A questão do acesso é uma que realmente a gente precisa melhorar e que ainda tem um longo caminho a percorrer, apenas porque a gente hoje o país falha em realmente abordar as barreiras geográficas em relação ao acesso ao aborto e o financiamento em relação aos procedimentos. A descriminalização não levou ao acesso equitativo ou mesmo razoavelmente melhorado ao aborto no Canadá, mesmo 30 anos após a mudança da lei. A maioria das clínicas e hospitais que fornecem serviços de aborto no país estão localizadas a menos de 150 quilômetros da fronteira com os Estados Unidos. E normalmente apenas um em cada 6 hospitais oferece serviço. Isso significa que muitas pessoas que precisam de acesso a esse serviço
precisam passar por uma jornada complexa e muitas vezes dificílima de acessar esse procedimento dentro do tempo possível. Lembrando que em muitos casos o procedimento é muito menos invasivo, é muito menos traumático o quanto antes ele fosse realizado. Falando em números, em Alberta, Saskatchewan, Manitoba e Ontário, clínicas e hospitais que oferecem serviços de abortos acompanhados estão localizados basicamente em centros urbanos. Enquanto isso, 30 a 40% da população vive em comunidades rurais. Em Ontário, a província mais populosa do país, é onde está o maior número de clínicas de aborto no Canadá, um total de 23. Quebec tem 12, Alberta e Manitoba tem 3, British Columbia tem 8, New Brunswick e Saskatchewan tem 5, e as outras províncias e território têm 4 ou menos. Existem apenas 11 clínicas em Ontário que oferecem aborto cirúrgico, e a maioria localizada na região sul da província. New Brunswick não tem uma única clínica que ofereça aborto cirúrgico. Em um país tão vasto como o Canadá, você pensaria que um procedimento médico como esse seria mobilizado no maior número possível de comunidades. Em uma campanha eleitoral de 2021, os liberais, eles aí de novo, prometeram estabelecer regulamentos sob a Lei de Saúde do Canadá que rege a acessibilidade ao serviço de saúde sexual e reprodutiva para deixar claro que, não importa onde você viva, você deveria ter acesso ao serviço de saúde sexual e reprodutiva. Os liberais também prometeram dar à Health Canada 10 milhões de dólares para criar um portal de informações sobre saúde sexual e reprodutiva, incluindo o combate à desinformação sobre o aborto, e fornecer financiamento a organizações lideradas por jovens focadas na necessidade de saúde reprodutiva dos jovens. No entanto, essas promessas ainda não se concretizaram. O relatório dos comissários de direitos humanos da ONU de 2016 destacou claramente a alarmante falta de acesso a serviços de aborto no Canadá. A ONU pediu ao governo canadense que tome medidas contra essa desigualdade. E como o acesso ao aborto é mais uma vez colocado no noticiário por causa de tudo que está acontecendo nos Estados Unidos, ficou claro que o governo canadense tem ignorado silenciosamente o fato de que o sistema de saúde está falhando com a maioria das pessoas que exigem um aborto no país. Não importa o quão alto nossos líderes declarem no cenário nacional que os canadenses têm o direito de escolher, que o direito de uma pessoa de escolher não será negado nesse país, o fato é que as províncias controlam e decidem como e onde os serviços de aborto são prestados. Nós só temos que olhar para New Brunswick para ver como isso está acontecendo hoje. O próprio primeiro-ministro Justin Trudeau declarou ainda na semana passada que o governo federal está ansioso para aumentar o financiamento de New Brunswick para apoiar a clínica privada de aborto, a Clinic 554, em Fredericton. No entanto, apesar do apoio financeiro prometido pelo governo federal, New Brunswick continua a negar o acesso ao aborto através da clínica privada e ignora o dano causado não apenas às pessoas em New Brunswick, mas em todos na costa leste que se beneficiariam de maior acesso se onde a clínica estivesse aberta para atendimento. Atualmente, existem apenas 4 hospitais no Canadá Atlântico que oferecem serviço de aborto. São 4 clínicas com hospitais para oferecer serviço de aborto para potencialmente 1 milhão de pessoas. Significa não apenas o custo e o estresse da viagem, mas também significa tempo de espera longo e, em alguns casos, o tempo acaba. Sobre New Brunswick, a província argumentava que os moradores estavam satisfeitos com o status quo e não foram necessárias mudanças no acesso ao aborto. No final, foi uma batalha legal entre uma organização liderada pela comunidade de Abortion Access Now, PEI, e o governo, que acabou abrindo o processo contra o governo por infringir o direito constitucional dos moradores à igualdade de acesso ao serviço de saúde. Na primavera de 2016, 3 meses após a notificação ter sido arquivada e antes que o processo judicial fosse para o tribunal, o governo de Prince Edward Island encerrou sua política restritiva ao aborto. A província reconheceu que os tribunais provavelmente teriam descoberto que sua política de aborto violava a carta e anunciou que abriria uma clínica de saúde da mulher e ofereceria um complemento de serviço de saúde reprodutiva, incluindo aborto médico e cirúrgico.
Se o governo federal está dizendo que a verdade, está dizendo a verdade quando diz que está prometendo apoiar o direito ao acesso equitativo ao serviço de aborto no país, mas as províncias controlam a prestação de serviço, qual poderia ser a solução? Claro que o governo federal poderia pressionar financeiramente as províncias por não fornecerem acesso adequado a serviços de aborto, mas isso provavelmente não é politicamente muito confuso. Na verdade, isso é politicamente muito confuso, considerando o nosso ciclo eleitoral de 4 anos e não teve muito avanço nesse meio tempo. É possível que o governo federal torne o controle da natalidade e contraceptivos gratuitos para todos. Imagine a diferença que isso poderia fazer. Nós devemos começar a apoiar que mulheres tenham o direito adequado de saúde sexual e reprodutiva desde o início. Isso se chama redução de danos. Para um momento de reflexão sobre onde a gente se encaixa nessa história. Você se sente confortável discutindo o que é aborto? É fácil discutir com amigos, familiares e colegas? Sugestão: dê espaço para aqueles que sofreram e abra sua mente para o mal que vai continuar a acontecer se o acesso permanecer tão restrito quanto é agora. Nós não podemos e não devemos mudar a conversa para que ela seja produtiva. Na verdade, nós devemos mudar a conversa para que ela seja produtiva. É nosso direito constitucional e nosso dever como cidadão. Né, seu pé? Mano. Tá falado. Então, essa novamente é uma outra questão que eu acho interessante a gente trazer em pauta, porque fala-se muito que o sistema de saúde do Canadá é universal, que atende todo mundo, que funciona às mil maravilhas, enquanto que na verdade não é isso. Sim, ele tem uma grande cobertura, sim, ele não tem custo, não, na verdade ele tem custo, você paga no seu imposto, mas ele é acessível para todo mundo? É. Você vai conseguir todos os serviços que você precisa? Talvez não. Então, a realidade é essa e eu acho importante a gente continuar batendo nessa tecla. É muito bom que ele seja acessível do jeito que ele é hoje, mas ele não atende todo mundo. É aquela velha história. Apesar da social, de todos os apelos sociais e desse movimento progressista que existe no Canadá, ainda assim é muito bom que as pessoas tenham acesso, que a gente tenha abrindo nossos olhos para quem realmente precisa, mas o modelo tem suas falhas e eu acho que, como eu digo no trabalho, né, não adianta tentar resolver tudo de uma vez, o que você não pode fazer é parar de tentar resolver. Então, sempre vão ter problemas, sempre vão ter maneiras de melhorar. O que a gente não pode parar é se acomodar e dizer: eu fico feliz em ficar no meio do fogo aqui, igual aquele meme do cachorrinho na casa pegando fogo. Atividades e dicas culturais. E aí, seu Pé, o que você sugere com a sua boa? Cara, como tá chegando o verão, e verão é tempo bom. Calor no coração? Calor no coração. Pra quem não conhece, ou os que conhecem já foram, está chegando aí o Festival Internacional de Jazz de Montreal. É muito bom, é muito interessante. Pra quem gosta, todos os anos são mais de 2 milhões de pessoas que vêm para curtir, celebrar. Tem tudo quanto é tipo mais sofisticados de gênero musical. São mais de 800 shows, atividades, ou seja, apresentação para todo lado, melodia jazz suaves. Mais de 3 mil músicos de todo mundo que vem para Montreal para fazer o som. Tem pago, tem gratuito, tem de noite, tem de dia, tem de tarde. Assim, é muito bom, é muito legal. Para quem curte Montreal, é um ambiente muito, muito interessante. Assim, se você nunca foi, é muito legal, muito interessante. Vai chegar agora, dia 29 de junho a 9 de julho. Não perca essa oportunidade, se você tiver, de conhecer o Festival de Jazz de Montreal, que é muito bom. Fica aqui minha dica. Isso aí. A minha dica é uma dica musical.
Na verdade, é uma dica de nerd mesmo. E eu recomendo, como sempre, é minha banda de rock favorito, é meu power trio favorito. Escutem as músicas da banda Rush. O Rush é do Canadá, é uma banda canadense, é constituída pelo Neil Peart, pelo falecido Neil Peart, o Alex Dixon e o Geddy Lee. É uma banda que nasceu durante a década de 60, e não continua mais na ativa hoje, porque o baterista faleceu, infelizmente, mas as músicas do cara continuam vivas. E minha sugestão, especificamente, se você não conhece Rush, se você morou numa caverna todo esse tempo, comece pela música YYZ, que é YYZ. Ela é uma música toda instrumental, não tem melodia. Ela é muito massa e o YYZ faz menção ao aeroporto de Toronto. YYZ é o código aeroportuário do Toronto Pearson Airport. E você vai, se você conhecer um pouco de código Morse, você vai identificar algumas coisas interessantes na música. Bem legal. Procure no YouTube, eles fizeram finalmente um clipe dessa música, um clipe animado. E se você é fã de Rush, você vai perceber referências a vários outros discos deles. Então, minhas sugestões daí. Escute Rush. Aproveitando o feriado do dia 24 de maio agora, escute a música Lakeside Park, que você vai encontrar uma referência ao feriado dia 24, do dia 24. Se você sacou a referência, me pingue a gente no Twitter, no Instagram. Eu quero saber se você sacou mesmo. Certo? Deu, né, CPE? Opa, eu tô. Isso aí. Agora, você me deu a notícia aí que o Partido Conservador continua piorando em tudo quanto é província, mas vamos que vamos. Obrigado para relaxar a cabeça. Continue trabalhando, posso dizer. Pessoas, uma excelente semana para todo mundo e fiquem em paz. Valeu! Tchau! Botão, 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 parou.